Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 214. 214, já queria deixar um salve aqui pra galera que mandou mensagem, que deixou seus follows. Obrigado aí, Joser Gio SB. Joser Gio SB, deve ser isso, né? Obrigado pelo follow. Márcia, obrigado aí pelos 2 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 2 meses. O microfone aqui. Já queria deixar um salve pra galera no chat, que chegou cedo aí, né? Túlio RN. Bom dia, First, né? Thiago BTT, Blake. A Márcia tá por aí, né? A Thales Andrade. Miojo. Fabilians. Bom dia, Tuco. Bom dia, meu caro. CapHack. Bom dia, pessoal. Bem-vindos. Já vão se juntando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso. Já vão se sentando aí com a sua caneca, com a sua jarra de café, que eu sei que é necessária, 8 da manhã. É aqui, impreterivelmente 8 da manhã. Estamos por aqui. Takushi, bom dia. Despa, Ancap Crypto. Bem-vindos, bem-vindos. Vão chegando aí, vão se acomodando aí nos espacinhos do Bloco Verso. Né? Cada um vai pegando seu pixel, né? Cada um vai pegando seu pixel. Aí deixa eu acertar essa. Ela ficou um pouco. Sei lá o que aconteceu, né? Acertar aqui as alturas. Beleza, acho que fica. Ficar assim tá beleza, né? Renan Ferreira, bom dia. Luna Decofoloco. É isso aí, o Despa. A Luna Decofoloco, né? Hoje. É, a gente ia falar dela, inclusive, né? Porque o Pagamarreco de hoje é com Luna. Mas antes do Pagamarreco, vamos lembrar que assim que chegarmos a 350 inscritos, já estamos com 56. Assim que chegarmos a 350 inscritos, sai mais um sorteio de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que a gente está sorteando aqui para o bloco. É uma edição limitada da Ledger, que já não tem mais à venda. Ela tem NFT. E essa edição aí super escassa, a gente conseguiu algumas aí para sortear para o bloco. E já saiu a primeira. Na sexta-feira passada saiu a primeira. E agora a gente quer mandar o resto, né? A gente quer mandar o resto. Então, ó, assim que chegar a 350, conto com a colaboração do bloco aí pelas inscrições. Quanto antes chegarmos a 350, antes sai o sorteio. E para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente para se inscrever aqui no Morning Crypto, aqui no Edios TV, na Twitch. E você tem aí com a Amazon milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E ainda permite você se inscrever gratuitamente aqui no canal e participar dos sorteios exclusivos para os inscritos, participar das promoções exclusivas, não toma ad, pode participar da nossa DAO, que ajuda a definir os rumos aí. Estou montando o conteúdo lá de OpenPGP, teremos mais coisas sobre criptografia na mesma live, então é uma live que ela é um pouco mais complexa, né? Então, mas sairá logo mais. Isso foi votado lá na DAO, a pauta. O pessoal, a comunidade, gostaria de saber mais sobre OpenPGP, estou montando conteúdo para isso, tá? Então é isso. Ah, e você também pode se inscrever diretamente pela Twitch, né? Custa R$7,90 por mês. Inscrição diretamente pela Twitch aí. É, pô, tem um descontinho aí, né? Bom, daqui é um descontinho, né? No Amazon Prime você, pô, por 2,5 contos. Tem muito mais coisa. 2 contos, né? 2,5 contos. R$2 mais. Márcia, olha lá, obrigado, Márcia. Márcia, Underline VF, GFT, dinheiro, um súbito da Gozar. Márcia, obrigado, olha lá. A Márcia acabou de dropar um subgift de presente pro Thiago Sass. Thiago, agradece aí a Márcia. Tá? Agradece a Márcia. Tá com a sub em dia, né? Obrigado, Márcia. Valeu pela força. Welber, bom dia. Chegou por aí também. Quem mais? Alan Barré, acho que estou de volta. É, quando o cara não tem certeza, é porque ele tá perdido ou nas drogas ou no metaverso, né? Aí, cara, aí você precisa tomar um rumo, né, Alan? Né? É, melhor no metaverso.
Não que não seja droga também, né? Não que os metaversos atuais aí não sejam drogas também. É, cracudo. Aí esse mundo aí é mundo de cracudo, cara. Sai dessa vida. Sai dessa vida que você encontra a luz. É, não fica nessa não. Nak, bom dia, Nak. Balducas, bom dia. Gilmar Lopes também já tá por aí. Bom dia, meu caro. Afonso Neto, Balestro. Todinho, bom o cara pula. Pois é, eu entendo bem disso, cara. Eu te compreendo, te compreendo. Vamos lá então pro Pagamarreco? Vamos pro Pagamarreco de hoje, ó. No Pagamarreco de hoje, a gente ficou de olhar aí a variação da Luna, se ela estaria positiva ou negativa. Pois é, foram 18 mil bloquitos. De 19 participantes. Tem uma galera aí que tá chegando, hein? Galera tá pegando pesado aí, né? Olá. Bom dia, Dani. Bem-vinda aí. Então, ó, 68% achou que estaria positivo. 32% achou que estaria negativo. Eu sei que tem uns caras aí que fica acompanhando aí direto, já até sabe a resposta, né? Teve gente que chegou aí no chat já todo pimpão, né? Todo pimpão. Mas para quem não sabe ainda, então que rufem os tambores. Que pé será que ficou Luna hoje? 14,91%, quase 15%. Minha nossa, mano, que porrada, né? Caraca, deu uma... Olha isso. Pampou, né? Voou. Quase 15%, quase 15%. Então, ó, quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu foi é mal. Então, paga marreco, passe seus bloquitos. Tá pago, uma mensagem no chat aí já, ó. 68% aí, ponto 42. 68,42% de todas as apostas. Tome! Caramba, mano. Oi, o pessoal se deu bem. Ah, galera do negativo aí, Rodox, né? Galera do negativo aí, Rodox. Ah, bom. Eita, que eu não abri, né? Pera aí que eu não... Achei que eu tinha aberto. Aqui, mas não abri. Então, deixa eu só comandar aqui, ó. Cadê? Pronto, tá valendo. Agora. Tô errando tudo. Olha lá. Só mandar. Eita, que satishitos, satoshitos. Satoshitos. Mandou satoshitos no chat. Você tá concorrendo aí ao satoshis do sorteio de hoje. É, então, ó. E aqui eu vou pôr, ó. Inscrito tem 3 vezes mais chance. Inscrito aí tem privilégios. Inscrito sempre tem privilégios. Então mandou satoshitos no chat. Você tá participando do sorteio de satoshis que a gente vai fazer hoje no final da live. Serão 2.214 satoshis. Cada dia aumenta um conto, né? Cada dia aumenta um satoshizinho. E assim vai que vai, né? E assim vai que vai. Então vamos lá para a pauta de hoje. Volta de hoje, a gente vai falar de governos reguladores, vamos falar aí de Irã, governo super democrático, né? Super democrático, o Irã. Vamos falar de Irlanda, vamos falar de Estados Unidos, vamos falar de Ripple, que aparentemente se deu bem numa, aí a gente vai ver a SC sambando agora. A SC vai ter que dar uma sambada. Vamos falar de Rússia. Vamos falar de Nova York. Bom, Nova York são os Estados Unidos, né? Vamos falar de Robin Hood, cara. Nossa, que badaras. O CEO do Robin Hood precisava assistir o Morning Crypto, viu? A gente vai conversar sobre isso. O CEO do Robin Hood. Vamos trocar uma ideia? Vamos trocar uma ideia? Chega mais aí que tá faltando informação aí pro senhor, meu caro. Tá faltando informação pro senhor. Vamos falar do Ethereum. Vamos falar de FBI, né? Vamos falar de Tether. Vamos falar de Atari. Nossa, mano, Atari badaras.
Vamos falar de que mais? Bom, tem pontos... Beleza, vamos falar aqui de um cara que era advisor, o André Cronje, que abandonou o mundo cripto no mês passado, a gente viu sobre MySpace e lançamentos de NFTs que deram muito certo. Tem que pedir pra galera escrever ao contrário, Satoshitos. Pode ser, Miojo. Pode ser. Agora fica pra amanhã, né? Tem uma galera aí que já se inscreveu no sorteio de hoje. Hoje eu não vou mudar mais. Mas, de repente, pra amanhã, pode ser. Pode ser que a gente mande aí Satoshi ao contrário, né? Pode ser. Aí a gente começa a dar uma variada, né? Começa a dar uma variada. Vamos ver. Gostei, gostei. Sim, sim, eu vi aí. Eu acho que não é uma correlação direta. Mas sim, o Bitcoin subiu. Bitcoin deu uma respirada, né? Bitcoin deu uma respirada de ontem para hoje. Mas é que nessa faixa que ele tá aí, qualquer soluço é milão, né? Qualquer soluço é mil dólar. Essa é a vida do Bitcoin, né? Então, é soluço é mil dólar. Pois é. Encheu a cara de quick de morango, meu Deus do céu, aí dá nessa, talvez tenha sido daí a ideia do Mil, né? Vamos lá pra pauta então. Irã, um país super democrático, a gente já viu aí que eles tinham banido criptomoedas, transações de criptomoedas, pagamento com criptomoeda, banir os criptomoedeiros, né? Os caras adoram dar uma banida lá no mundo cripto. O que os caras menos gostam é de qualquer tipo. Não os caras, né? Os iranianos em geral. Vamos falar o governo iraniano, né? Governo iraniano. Porque os iranianos, eles até tentam. Eles sabem que utilizar a criptomoeda aí pode ser um passo significativo em direção à sua liberdade frente ao autoritarismo extremado que existe lá por aquelas bandas. Mas, mais um passo atentando contra o ecossistema, o criptoecossistema do Irã. O que o Irã fez? Aumentou as penalidades para o que eles considerarem mineração de criptomoedas ilícitas. Mineração ilícita de criptomoedas. Pois é. Né? E agora, tá aqui, ó. As penalidades, né, vão aumentar as multas entre 3 a 5 vezes, prender a pessoa, revogar a licença da pessoa, né? Pois é. Então, assim, esteja preso lá. Se você resolver mudar pro Irã e tentar minerar a criptomoeda, um conselho que eu te dou é se registrar. Agora, por que você faria isso, eu acho, sei lá, cada um, né? A gente não pode julgar, não deveria julgar, né? Mas cada um aí, né? De repente você curte o país lá, vai lá, né? Mas, assim, saiba que se for minerar criptomoeda no Irã, você vai ter que registrar, porque senão o governo vai achar que você é um criminoso. E aí é F, né? Aí é F. Desde banido, Fábio Livre. Por que, que o Fabanido tá livre? que o Fabanido tá livre aí? O que foi dessa vez? Por que o Fabanido tá livre? Sei lá, mano. Puta, não. E do Irã. Vamos vir aqui pras Europa? Vamos direto pra Irlanda. A Irlanda proibiu que por partidos políticos possam aceitar criptomoedas. Ai, se essa moda pega, hein? Ai, se essa moda pega. Ah, meu Deus. Mas, pois é. A Irlanda, num passo contrário que a gente via até em matéria de regulação, coisas assim, né? A Irlanda aí, ela resolve banir
que partidos políticos possam aceitar criptomoedas, contrário até ao que a gente tem visto em outros locais, como na própria Ucrânia, onde a criptomoeda tem ajudado o país neste momento de guerra, e eles reconheceram e receberam muito bem as criptomoedas, inclusive prestando contas aí, apresentando algumas das coisas que já foram adquiridas com o uso das criptomoedas que foram doadas para o país, que estão aí na casa de 100 milhões. Pô, né? E os caras estão falando aqui que eles têm preocupação dos russos interferirem nas eleições da Irlanda com o uso de criptomoedas. Alguém tem que avisar os caras que os russos, eles interferem nas eleições através das redes sociais, através das mídias sociais. Os caras têm um sistema extremamente bem desenvolvido, um método, um processo muito poderoso, né, de manipulação das redes sociais, uma técnica que esses caras simplesmente dominam. Já vieram histórias lá de que, né, manipularam eleições dos Estados Unidos, manipularam as eleições aqui do Parlamento Europeu, teriam ajudado a manipular as eleições no próprio Brasil, né? Ah, mas se os caras não têm nada a ver com o Brasil, cara, procura sobre Cambridge Analytica. Aliás, tem um vídeo meu no Instagram, que explica direitinho o que foi a Cambridge Analytica, o que ela se tornou, né? Quem estava por trás e como que isso se espalhou, né? Como que isso, quais eram as sedes, de onde vinham as pessoas, de onde trabalhavam, de onde vinha a força-tarefa, a cavalaria cibernética que ajuda a movimentar as redes sociais aí. Tem vídeo no... Esse vídeo tá no Insta. Esse vídeo não tá no YouTube. Tá no Insta. Tem documentário na Netflix, né? Não lembro se é Netflix ou Amazon. Eles devem ter assistido o meu vídeo, Fábio. Né? Eles devem ter assistido o meu vídeo lá e aí eles fizeram um documentário em cima. Ah, certeza, certeza, né? Não, não é fique, não. The Great Hack. Esse filme aí, ele é muito bom. Inclusive, The Great Hack, eles trazem a menina lá que denunciou a Cambridge Analytica, né? A pessoa que trabalhava lá denunciou o que estava acontecendo e como que o Facebook colaborou para que isso acontecesse. É óbvio que hoje não é mais tão escancarado, mas o formato continua existente. A empresa, que o pessoal fala, mas a empresa fechou. A Cambridge Analytica fechou. O CNPJ da Cambridge Analytica fechou. Não significa que as atividades do grupo pararam, né? Que foram desativadas as atividades do grupo. Não significa. Inclusive, lá nesse vídeo no Instagram, eu explico a Cambridge Analytica, em qual empresa ela se transformou, né? E os tipos de coisas que esses caras faziam, né? Pô, só para dar um spoiler, uma das coisas, porque a Cambridge Analytica era uma empresa, era um braço de uma empresa guarda-chuva, né? E essa empresa guarda-chuva, ela só vendia, uma das coisas que ela fazia, ela vendia para governos e forças militares dos governos, suave, manipulação de opinião das pessoas utilizando redes sociais. Só isso, né? Produto, estava no site dos caras, produto deles. Produtinho suave. Tava no site, né? Se eu pouco me engano, ainda acho no archive.org, porque eles tiraram tudo do ar. Mas na época que eu fiz os vídeos, eu ainda acho que capturei imagem e deve ter postado no Twitter aí ou nas redes sociais com os prints
das imagens do site, caras. Tudo tinha suave, suave. Mas aí vem aí o governo da Irlanda proibindo o financiamento de partidos políticos com criptomoedas. Só que, cara, na boa, não, o financiamento de, não é com a criptomoeda financiando o partido que vai causar algum dano, algum impacto significativo nas eleições. Mas sim a maneira como as redes sociais são utilizadas para amplificar algumas ideologias e bolhas, né? E contaminar todo esse momento. Todo esse momento. O Brasil, meu amigo, o Brasil é F Brasil, né? F Brasil, a gente tá caminhando já, a gente já tem sinais, a gente já tem sinais da maneira como as redes sociais vão ser usadas para as eleições. Óbvio que eu venho falando disso já há muitos anos, mas agora os sinais se intensificaram. E esses sinais, eu não sei se são tão sinais ou se já é o processo acontecendo, né? Falamos aí, exatamente, vamos proibir o meio, não a causa, né? Não vamos investigar, não vamos acabar com a forma, né? Não vamos acabar com a forma. A gente quer só... A gente não gosta de criptomoeda mesmo, né? Que governo que gosta? Que governo que gosta? É, então... Bom, tá aí, saiu no Independent. Saiu aqui, né? Que tá sendo... Os partidos estão sendo proibidos. E bom, paciência, né? No Brasil não precisa, né? No Brasil não precisa. Os caras estão lá com 5 bi, né? Não é? Quase 5 bi lá de dinheiro. Pô, eles não precisam mais, né? Nenhum tipo de investimento. Teoricamente, tem bastante dinheiro pro Brasil, né? É, então, não sei, cara. Não sei. MGoved, o que acha sobre BlackRock comprando o SDC Circle milhões? Vai. Eu acho que eles comprariam... É a mesma coisa que comprar dólar, né? Comprar o SDC é a mesma coisa que comprar dólar. Eles poderiam ter comprado o Tether. Poderiam ter comprado o SDT. O cara já gestão... É um fundo de gestão gigante, né? E, na verdade, não estão diversificando nada. Só estão pondo em cripto, né? Então, na verdade, eles estão pondo os seus dólares num dinheiro aí que é mais difícil de ser confiscado. Aliás, eles acham que é mais difícil de ser confiscado, talvez. Não sei, né? Depende aí de um pulo pro mundo cripto, sei lá. Né, fundão, mega apropriado, é fundo do poço mesmo. Total fundo do poço, cara. Ó, nos Estados Unidos, a gente viu ontem, né, que a SEC... Aí, ó, SEC já tá por aí. SEC tentando trocar a definição de exchange. E fazer com que qualquer um que faça trocas aí de qualquer tipo de ativo virtual ou desenvolva software e distribua software, se enquadre. Aí, meu amigo, F, né? F, qualquer um. E aí, o Congresso americano resolveu interceder, botar o dedo e falar assim: ou SEC, ou SEC, vamos acordar aí, fi? Você trocar o termo e já tá há séculos assim porque você quer mexer nas criptomoedas. Apesar que eles não colocaram que é pra mexer com as criptomoedas, mas a gente sabe que... Aliás, o mercado inteiro sabe que é, né? O mercado inteiro se ligou que é. Não precisou falar que... Ah, a gente vai mexer aqui por causa das criptomoedas. Não, eles querem pegar. A SECBRL não abriu ainda hoje, né? Então, aí... Mas vai abrir. Já abre. Né? Já abre. Aí o Congresso foi lá. Cara, mandou uma carta pra SEC e falou: olha, o que você tá fazendo?
É mudar um termo aí que já é considerado um termo, né, muito antigo, olha lá. É uma proposta de 1934, né? Um termo antigo, antigão. E, cara, talvez não seja por aí o caminho, viu? Ô, Gary, Gary Gensler. Vamos falar, vamos chamar o Gary Gensler qualquer dia pra bater um papo com a gente. Que eu dou umas ideias pra ele, né? Bom dia, F. Gabrielas, bom dia, Kiko. Cara, não é por aí, mano. Não é trocar a definição, não é... Puta, esses caras são... Mano, eles são muito engraçados. É que nem aconteceu no Brasil. Ah, vamos definir qual que é o índice de pobreza no Brasil. Nossa, tem pobre pra caceta. O que, que a gente faz? Troca o cálculo. Põe os caras aí com R$1.000 e já chama de classe média. O cara ganha R$1.000 por mês, é classe média. Aí resolve. Como que você tira aí milhões de uma linha de pobreza no Brasil, né? Ah, puta, tinha muito pobre no Brasil. O que, que você faz? Puta, cara, troca o cálculo. Né? Não é mais fácil? É a mesma coisa. Aí surge o classe média baixa. É que, porra, cara, o classe média baixa tá muito longe ainda de ganhar R$1.000 por mês, cara. Quem ganha R$1.000 por mês, meu Deus do céu, cara, é pobre mesmo. É difícil, cara, como que o cara, né? Classe média, cara, imagina. Acho que era, mas é que não era mil exatamente, acho que era mil e poucos, né? Era mil e um pouquinho. Mas assim, não é o que muda. Não é o que muda, né? É isso aí, Takushi, com inflação ainda, cara. Então os governos, eles têm uma mania infeliz e falar assim, putz, a coisa tá mal, hein? Tá indo feia. A coisa tá ficando feia. O que a gente faz? Troca o cálculo. Muda o cálculo. Uai. Muda o cálculo, que aí a gente não vai poder falar, o cálculo não é esse aí, né? Olha lá, se o cara não tem casa própria, 2 contos por mês, ele tá na roça. Muito provavelmente, muitos deles moram na roça mesmo, Kiko. Muito provavelmente, né? É tenso, cara. É tenso. Isso aí eu achei... Putz, eu critiquei tanto quando isso aconteceu no Brasil. Mas isso aconteceu... Teve outras coisas aí. Isso não é... Não é do governo retrasado, governo passado. Não, governo atual também. É mania de governo. É mania de governo. SCA, puta, precisa pegar a criptomoeda. O que a gente faz? Tá, troca o termo aí, cara. Troca o termo. Troca a definição de exchange. Fala aí que é qualquer tipo de empresa aí, mano. Vamos chamar qualquer um de dealer. Ah, você vai fazer um token utilitário aí, chave de acesso para sua plataforma, você vai virar dealer. Sua plataforma pode virar uma exchange e você tem que se registrar na SEC. Já pensou que legal? Vou fazer uma plataforma de NFTs. Ah, exchange. Vai ter que se registrar na SEC. Ah. Pois é, mano. E aí agora... Mas eu acho que foi positivo a treta ter escalado lá pro Congresso. Pode ser que a SEC volte atrás. Principalmente depois dos congressistas falar, ô, mano, tudo bem que você é o regulador, mas... Você não acha que você... Você foi um pouquinho longe, não? Você acha que é pra tudo isso? Não será que, né? Pô. E quem mais? Putz, você acha que acaba? Não. Ripple teve... Mano, a Ripple tá comemorando. Ripple tá comemorando. Os caras estão todos eufóricos. Todos eufóricos a la galupira. Ah, imagina só a galera da Ripple agora pulando... Em ritmo de galupira neste momento. Por quê? Porque o Biden trouxe para o Fed, para uma cadeira aí, para uma cadeira de supervisão, um antigo advisor da Ripple. A Ripple tá felizona, né? Falou, nossa, mano, mas que maravilha. Agora a gente tem aqui também, colocando no governo americano, uma pessoa aí que pode ajudar a defender os nossos
interesses mais íntimos, que é a nossa subsistência. Governo e Ripple, super casa. Super casa, super, super, total. Total, né? Total. Só que, cara... É, tudo bem. Ó, sim, mas beleza. Tô fazendo a piadela aqui, mas a gente tem que levar em consideração uma coisa. Esse advisor da Ripple é uma pessoa que já trabalhou no Tesouro Americano. Então, é uma... Na verdade, o que que aconteceu? A Ripple, essas grandes empresas que precisam fazer muito lobby, precisam estar muito próximas do governo, tipo uma associação brasileira de criptomoedas aí que trouxe um cara super lobista do governo, sabe? Essas instituições que quer estar mais próxima para ter benefício, coisas assim. Então, a Ripple, nada besta, trouxe aí para o seu quadro de advisors uma pessoa que já havia passado pelo governo americano, já havia passado pelo Tesouro Americano. Por quê? Porque essas pessoas têm um bom tráfego dentro dessas instituições e são ótimos garotos de recado, né? Passam aí as informações, ajudam através da sua influência a liberar, desbloquear assuntos que são de interesse da instituição. Isso a gente vê acontecendo o tempo todo, tá? Inclusive no BR aí, tinha um blockchain que está sendo vendido para governos, mas ele não mostra o código, não é open source. Ele diz que escala centenas de vezes o Ethereum, mas não é o Ethereum. Mas é compatível com Ethereum, mas não é ele. Eles não mostram que é super mais moderno que existe e que os governos precisam usar. E aí, esse cara tá vendendo. Ouvi notícias aí que alguns estados estão adquirindo projetos junto com eles, né? Eles estão muito próximos do governo, e aí você vai ver os caras, mano. São uns pequenos lobistas dentro do governo, muito próximos, mas muito próximos. E aí, quem consegue vender para governo? Eles. Né? Temos um super Ethereum em terras brasileiras. É muito mais que o Ethereum, cara. Ele faz muito mais que o Ethereum. É o que usa para escalar montanhas, né? E é assim que anda. É assim que anda. Quanto mais próximo do governo, mais sucesso você tem. Não é assim que funciona? Quem nunca ouviu falar, né? É, xirocar o código do Ethereum e mudar a embalagem. Pois é. Né? Só não podem mostrar. Só não mostra. Né? Só não pode mostrar. É, na conversa que eu tive com eles... Nossa, cara, foi muito foda, né? Conversa que eu tive com eles um tempão atrás, os caras falaram que não, eles tinham construído a máquina virtual do zero, tinha muitas outras funcionalidades, só eu falei, ah, legal, qual que é o GitHub? Ah, não, o código é proprietário. É, tá, mas então vocês construíram tudo, como que funciona a linguagem, essas coisas? Ah, os smart contracts são em Solidity. Eu falei, mas espera aí, Solidity não é open source? O Solidity não é... Não é a principal linguagem onde são construídos smart contracts para o Ethereum, e que a forma que ele compila é interpretada por uma EVM do Ethereum. Aí o cara deu uma sabonetada, né? Só que, cara, eu vou te contar que esse cara, tava assim, não esse cara, vou falar essa empresa, porque o cara, infelizmente, veio a falecer aí por conta do Covid. Esse cara que tava fazendo mais contato de lobby lá. Mas a empresa em si, ela tá muito infiltrada no governo. Tá muito infiltrada. Mas pensa numa galera que tá infiltrada no governo e vendendo projetos pro governo brasileiro de blockchain. E um blockchain, cara,
Inclusive, ele disse que trocou, que tem uma criptografia própria. Eu gostaria de olhar. A gente tem aí por premissa que se o algoritmo de criptografia que você usa não for auditado, validado, meu amigo. Quantas vezes a gente viu algoritmos proprietários ripando? Fala pra mim. Fala pra mim, qual a chance de um algoritmo? Eu não sei se é, eu não vi. Eu não vi. Mas foi o que ele falou. Ele falou que eles tinham desenvolvido um algoritmo de criptografia muito forte. Eu penso, espera aí, cara. Eu acompanho, eu meio que acompanho, né? Informações, mundo de cibersegurança, como que funciona o desenvolvimento de algoritmos, né? Assim, a gente sabe que normalmente, os algoritmos eles passam inclusive por challenges, né? Para adoção do protocolo, vai ser criado um RFC e cara, ele acaba sendo chancelado por uma comunidade de criptógrafos. Não é uma coisa assim que todas as tentativas de fazer criptografia fechada riparam, riparam, né? E aí, cara, eu sei lá. É igual, a chance de ser feito nas coxas é grande. É isso, Pantheon. É que nem eu falei. Quando o Renato me perguntou, pô, Ed, cadê o código? Tá no GitHub já o código lá do robô que usa inteligência artificial para poder fazer o canal de cortes do Morning Crypto? Eu falei, cara, assim, ó, eu não me orgulho muito desse. Ele será muito em breve, né? Mas eu não tô orgulhoso do código ainda. Não tô orgulhoso do código para mostrar. Né? E aí, por quê? Porque, cara, eu fiz o código lá em 3 dias no tempo livre, tá um ninho de rato. Só eu entendo. Nem. Ó, pra você ter ideia, eu não mexi no código no domingo, não mexi ontem. Hoje cedo eu fui. Não, aliás, ontem, antes de dormir, fui botar um negócio lá pra rodar, só pra fazer uns cortes lá. E fui dormir. Aí, hoje de manhã tava quebrado. Fui olhar porque tava quebrado lá, fui olhar o código, eu falei, nossa, cara, já me perdi no código. Então, assim, mano, e aí, assim, eu tô falando de um código meu que roda numa máquina standalone, que eu dou um comando e ele lê uma lista que eu implementei. Então, assim, não tem controle de erro pra entrada, né? Eu não tô preocupado se tem alguém na internet mandando me informar, porque não tem, porque sou eu, é uma planilha que é validada, essa planilha vai pra lá, não, né? E beleza. Agora, imagina num blockchain, cara. Blockchain, você quase que parte da premissa que se ele não for aberto, como que você confia? Como que você confia na emissão das moedas para os lugares certos se não tem coisa? O bot já quebrou? Quebrou. Quebrou. Foi culpa minha, total. Foi culpa minha, total. Né? Foi culpa minha, total. Mas já acertei, já. Já acertei. Era um parâmetro que eu tinha colocado lá e não tinha testado. Aí eu fui rodar o parâmetro lá e fui dormir. E não olhei, né? Não olhei. A hora que, a hora que eu acordei hoje, tá tudo quebrado. Mas é por causa do parâmetro lá. Mas já tá corrigido já. É o famoso typo, sabe? O famoso typo. A cripto dos caras deve ser bem forte. Cara, é assustador. É assustador você pensar num blockchain, que não tenha código aberto que seja fechado. É assustador. Tem tudo pra dar errado. O Marcelo bugou ontem. Marcelo bugou, cara. Não confiem. Não confiem. Mas, bem, voltando pra Ripple. Então, a Ripple aqui tem uma pequena vitória. Teve mais? Teve mais pequenas vitórias da Ripple. Nessa segunda pequena vitória da Ripple, aqui com a SEC, o que aconteceu? Vocês se lembram de um caso que eu vinha falando já há um tempo? A Ripple está sendo processada pela SEC por ter emitido securities. Aí, teve um cara da SEC, parece que ele deu uma palestra. E nessa palestra, ele falou que o Ethereum não era considerado security. É alguma coisa assim que o cara falou. Alguma coisa assim, beleza. Só que essa palestra não tá aberta. Essa palestra não tá publicada.
Mas não está publicada. A Ripple encanou que quer utilizar essa palestra como prova. Para dizer que a Ripple é como o Ethereum. E não é. Mano, não é. Não é. Né? A Ripple, aí você tem que inclusive pedir permissão para poder rodar um nó dos caras. Tem que pedir permissão. Ethereum não. Você só sobe a máquina, tá rodando. Agora na Ripple, você quer ter sua máquina rodando na rede da Ripple? Tem que ter autorização. Né? A Ripple, ela tem no código da Ripple o direito de congelar as Ripples na sua wallet. Isso não é um smart contract da Ripple, não é um projeto que tá rodando na Ripple que de repente aí, sei lá, emitiu um token e tá bloqueando. Não, não é isso. A Ripple pode, a qualquer momento, congelar as moedas dentro da sua wallet. Fato. Fato, tá? Só que eles encanaram. Eles querem esse vídeo dessa palestra do cara, porque esse trecho que o cara fala, a gente considera que o Ethereum não é um security, como prova de que a Ripple não é um security. Bom, o juiz... aí que aconteceu? Ao invés da SEC, olha só o rolo, ao invés da SEC entregar o vídeo e falar, toma o vídeo, você quer o vídeo? Toma o vídeo. E porque os caras tomaram conhecimento do vídeo por causa de um vazamento que teve interno, foi gente interna da SEC, e falou para o pessoal da Ripple que existia esse vídeo. Ao invés da SEC simplesmente falar, você quer o vídeo? Toma. Deixa em paz. Tá aqui, ó. Não. Sabe o que os caras fizeram? Puseram sigilo na informação. Puseram sigilo na informação para não entregar o maldito do vídeo. Aí a Ripple entrou na justiça pra ter direito ao dito vídeo. Agora até eu tô curioso, porque assim, disseram que não era nada. Quem viu o vídeo, veio e publicou, falou que não era nada. Mas por que então colocar sigilo no tal do vídeo? Pra quê? Pra quê? Pra que meter sigilo no vídeo? Agora até eu quero ver o vídeo. Né? Porra. Aí, cara, a Ripple entrou na justiça. Nesse vídeo tem mais coisas, né? Eu também agora tô acreditando, Elber. Né? Aí, a gente falou disso quando aconteceu essa parada aqui, né? Por que que a SEC teria colocado esse vídeo em sigilo? Por quê? Caso de família, programa da Márcia, né? Programa Ed de família. E aí, cara, o juiz negou à SEC o direito de shieldar, de colocar sigilo sobre esses documentos e que vai ter que entregar. Aí veio, obviamente, os caras da Ripple, estão tudo lá, tipo os caras do BSV, né? Dizendo que o Craig Wright ganhou o processo lá. Estão tudo lá pulando. E falaram que foi uma grande vitória pra Ripple e tal. Cara, eu tô curioso pra ver esse vídeo. Que esse vídeo agora vai virar público, né? Porque uma vez que esse vídeo seja anexado no processo, esse vídeo vai se tornar público. A gente vai ter acesso a essa informação. E tendo acesso a tal da informação, queremos vê-la. Correto? E veremos aqui no Morning Crypto. Tão logo ela esteja disponível. Então, mas espera aí. O juiz determinou que a SEC não pode colocar sigilo sobre o vídeo. Mas a SEC tem 15 dias para apelar da decisão do juiz. Ou seja, estamos muito longe de ter uma decisão aí desse rolo, né? Tá longe ainda para ter uma decisão desse rolo. Queremos vídeo.
Cadê nossa watch party? Que eu quero ver esse vídeo. Eu quero ver a palestrinha do cara. Cadê a palestrinha do cara? Né? Vamos. Bom. Então tá aí. São duas vitórias pra Ripple. Uma pessoa de muita influência colocada no Fed. No governo. Bom, tá lá no Fed, né? Tá lá na máquina, tá lá na impressora de dinheiro. Tá lá, na supervisão. Na vice-supervisão da máquina de imprimir dinheiro dos Estados Unidos. Eu considero que é uma vitória pra Ripple, né? Dentro de uma instituição que depende de tanto lobby. A segunda é essa vitória, onde o juiz determinou que a SEC não pode colocar sigilo sobre essas informações. Vai ter que fornecer. E a Ripple vai ter acesso. Isso aí veremos, né? Veremos. Casos de família, como falaram aí no chat. O que mais? Ah, nossa, essa aqui é muito F. A gente, cara, olha só como que é o mundo da bipolaridade na Rússia nesse momento. A gente já vem comentando disso há alguns dias. O Banco Central na Rússia, eles querem porque querem banir as criptomoedas do Banco Central da Rússia. Então, o Banco Central quer banir. Ponto. O governo russo quer liberar. O governo russo, eles já disseram que a mineração pode ser legal em determinados locais, que eles têm energia em abundância. Tá tudo sancionado, né? Tá tudo sancionado. Os caras precisam, neste momento, ser o mais aberto a todos os modelos de meios de pagamento existentes para que eles possam continuar existindo minimamente, né? Então, a gente tem o governo russo meio que pró, não totalmente, mas já vai reconhecer a criptomoeda aí como meio de pagamento. Já o Banco Central odeia a criptomoeda. O Banco Central vem sugerindo o banimento das criptomoedas na Rússia há um tempo. A gente viu aqui, a gente já viu essa treta que vem acontecendo já há tempo. Agora, os banqueiros russos, olha só. Neste momento, os banqueiros russos querem tornar as wallets não custodiadas ilegais. O que isso significa? Que se você tiver com você a chave privada da sua wallet, você pode ser considerado um criminoso. Querem tornar fora da lei, querem tornar crime. Possuir uma wallet cujo você é o dono. Quem tem Ledger será criminoso na Rússia. Pois é. É exatamente isso. Quem tem Ledger será criminoso na Rússia. Pois é. Cara, isso é bizarro. Bom dia, criminoso. Na Rússia eu já sou criminoso pelo jeito, né? Na Rússia já sou criminoso pelo jeito, né? O Fabilhas provavelmente já é criminoso na Rússia, no Irã também, né? Eu acho que, pra você ver como é, o cara é criminoso sob qual ótica, né? Porra, cara, que palhaçada, mano. Quem distribui wallet é traficante. Nossa, Takushi. Eu podia dormir sem essa, mano. Nossa, mano. Criminoso. Pois é. Então a Rússia, neste momento, tenta aí... vamos lá. Banqueiros e Banco Central, acho que a gente tem, então, a gente fazendo uma análise, olhando para a Rússia nesse momento, a gente tem muito claro uma separação do que o governo quer, o que o governo entende que seria bom para a população, e o que os banqueiros querem, e o que os banqueiros entendem do que seria bom para eles. Não é? Do interesse deles. Então, eu vi
Como a Miriam colocou, pô, nunca vi aí Banco Central e governo normalmente andam tão alinhados, né? Andam tão alinhados. O que será que tá acontecendo? Me parece, opinião, vozes da minha cabeça. Me parece que os banqueiros estão agindo por interesse próprio. Pode ser que os banqueiros tenham muita força e influência sobre quem controla o Banco Central. E aí, mano, pô, a gente sempre ouviu falar, né? A gente sempre viu em filme americano aí sobre a máfia russa, né? A máfia russa, máfia russa, a máfia russa, né? Você não quer mexer com a máfia russa, né? Quem quer mexer aí com o oligarca russo? Eu não gostaria. A gente viu aqui uma reportagem, a gente acompanhou a reportagem onde o jornalista foi fazer um. Lançou um livro, né? Falando sobre os oligarcas russos. A máfia russa. Nossa, tá difícil. A máfia russa, né? E parece que a coisa não é tão simples assim, né? Parece que os caras têm bastante poder e muita influência no governo. Inclusive, diz, através lá desse artigo, que o próprio Putin teria sido colocado no governo russo por interesse desse grupo. E aí, eu acho que, de repente, os banqueiros, os grandes banqueiros, né, os bancos da Rússia, assim como no Brasil, me parecem que são instituições que controlam, possuem, manipulam e transferem muito dinheiro. Não sei, é uma impressão que eu tenho, né? De repente eu tô errado. De repente eu tô errado, mas é, né? Para na boca, apaga o farol, desce o vidro e pede uma Ledger de 10. Ô, senhor, passa uma Ledger aí, mano. Passa uma Ledger aí. Os caras vão comprar Ledger no, na Hydra, né? Fazer igual os caras da Hydra faziam lá, que entregava a parada escondida em banco de praça, tal, e voltava pra você e falava: cara, o bagulho tá entregue e você vai lá na praça lá e pega, tá em tal lugar. Né, dava as coordenadas, você ia lá e achava o negócio. Você vai achar Ledger. Não, pior ainda. Pior ainda. Caderno para anotar paper wallet. Cara, se você é um criminoso por ter a chave. Porque assim, ó, se eles se tornaram criminoso por ser dono de uma chave privada de criptografia, né? Malemar, vou combinar que é o que é, né? Será que a indústria dos cadernos que podem prover serviço aí para as paper wallets pode ser condenada? Olha só, olha só. Olha onde podemos chegar. Né? Estamos falando de absurdos. Estamos falando de absurdos, né? Estamos vivendo em uma simulação bizarra. Eu acredito. Eu acredito. Então, assim. Boa, mano. É brincadeira, cara. É brincadeira. Que é isso, Bitburger? Que é isso, mano? Que é isso? Que é isso? Vai tomar banho de novo. Vai tomar banho de novo, né? Ai, meu Deus. Cada uma que eu leio nesse chat também. Pô, mano, brincadeira. Bom, quem mais tá aprontando pros lados russo lá? GitHub. O GitHub. Mano, o GitHub baniu contas de diversas instituições russas. E sabe o que aconteceu? Aí eu acho que foi exagero. Por que que acontece? Vamos lá. Vamos falar de novo sobre as regulações americanas sobre sanções. Se você tem uma empresa nos Estados Unidos, você está proibido de se relacionar, de trocar ideia. E fazer qualquer transação de qualquer coisa com uma empresa sancionada. Uma empresa que esteja naquelas listas da OFAC. Proibido. Proibido.
Não vai fazer, tá proibido. Beleza. Aí, o GitHub tem sede nos Estados Unidos. Por conta das sanções americanas, o GitHub já tá numa onda de bloquear as contas e software que estejam sancionadas aí, no caso, russas. Só que eles fizeram uma coisa que foi um pouquinho além. Um pouquinho além. A gente sabe que no GitHub você pode entrar num repositório e levantar a lista de pessoas que participou dos repositórios, né? Vamos lá. Em diversas APIs dá pra fazer isso por meio automático. Você entra no repositório, vê quem são as pessoas da empresa. É repositório por repositório, você baixa a lista de todos os devs que participaram em cada um dos repositórios. Sabe o que os caras fizeram? Ao invés de só banir as contas corporativas, eles escanearam os devs e baniram todo mundo. Suspenderam as contas de todo mundo que trabalhou num repositório de uma entidade russa. Cara, isso é tão bizarro. É tão... Ô, GitHub! Ô, Microsoft! Ô, Microsoft! Não, eu vou falar do GitHub. Ô, Microsoft! Isso é bizarro. Cara, é ir longe demais. Eu entendo que se você é uma empresa americana, você tá sob lei americana, que se os americanos mandaram, você vai ter que fazer. E doa quem doer. Beleza. Mas baniram as contas de desenvolvedores ao redor do mundo. Só porque esses caras estavam listados com algum tipo de contribuição nos repositórios dessas empresas. Toma. Ó, o cara reclamando aqui, teve a conta suspensa. Aí ele entrou em contato com o GitHub e o GitHub desbloqueou. Não ficou com a conta banida indefinidamente. Bom dia, Reds. Não ficou com a conta bloqueada indefinidamente. Mas, olha lá, o banimento relacionado às sanções impostas no cara que tinha contratado ele anteriormente. O maluco nem trabalhava mais na empresa. Aí você tá trampando lá, fazendo o seu job. Tem entrega pra fazer. Você acorda tua conta banida. Aí você vai descobrir, por que a conta banida? O que eu fiz de errado? Aí você vai ver, é porque você trabalhou, você mexeu num repositório, fez alguma coisa. Olha lá, os caras falando, cara, que a conta foi, sei lá, suspensa sem aviso. Ele falou, talvez porque eu seja um russo. Cara... Existe um GitHub centralizado, Blake? Infelizmente não. Eu já comentei aqui algumas vezes da necessidade de uma plataforma mais descentralizada. Tem o GitLab. No GitLab você pode subir seu próprio server, né? Mas aí você meio que fica isolado do mundo. O que seria interessante, no caso do GitLab, é que houvesse uma coordenação peer-to-peer para fazer um serviço de discovery. Tem o GitEA. Mas, Reds, ele é mesmo descentralizado? Ele é totalmente? O GitEA, né? Eu vou olhar mais ele. Porque quando eu tinha visto outra vez lá, não era. Ah, é um self-hosted. Isso, é um self-hosted, né? Assim como o Git. Ele é self-hosted como é o Git. Né? É o que eu lembro. Ele não era uma parada descentralizada, interconectada com peer, que funcionava legal no peer-to-peer. Tipo, o que eu tô dizendo é uma plataforma tipo um IPFS. É que a Audios por baixo dos panos lá é um IPFS, Blake. Lá assim, ó, é um IPFS. Tipo isso. Tá?
Isso, a ideia é um P2P do Git. Porque o que falta nesses serviços, na minha visão, é um serviço de discovery descentralizado no peer-to-peer. Aí a coisa começa a ficar bonita. Por quê? Você pode fazer uma busca, encontrar o código que você quer, né? Usando ferramentas descentralizadas. E aí ele vai buscar na rede. Não precisa buscar diretamente num ponto específico. É mais lento? Porra, mano, vai ser muito lento, tão lento quanto o IPFS é. Vamos fazer uma busca aí, cara. Precisa, né? Eu vou olhar de novo. Eu volto e meia dou uma procurada. Eu volto e meia dou uma procurada, mas eu não achei alguma coisa ainda que funciona real. Funciona real para o desenvolvimento. Eu vou voltar a procurar de novo porque eu acho super importante. Eu acho que é ruim para um ecossistema que desenvolve coisas relacionadas a criptomoedas. Eu acho, por exemplo, próprio Bitcoin. O próprio Bitcoin, o Bitcoin precisa de um ambiente descentralizado de desenvolvimento que ao mesmo tempo seja confiável, sabe? Eu acho muito ruim para o Bitcoin tá hosteado no GitHub. Ah, mas se suspenderem, um monte de gente tem o código. Eu concordo. Mas o que o GitHub traz para a gente? Governança e organização. Aí qual que é o problema? Tá centralizado. Ah, eu posso fazer dar um git clone no código e ficar com ele. Beleza. Você pode fazer. Só que a coordenação da versão mais atual do código fica super comprometida. Dá para fazer na unha? Dá, cara. Vai criar uma comunidade numa rede social aí. E a galera vai ficar dando pull em um server que. Mas não é essa a ideia. Né? Porque malemar, vai dar no server, vai estar centralizado na mão de alguém. O ideal é que tivesse uma solução absolutamente descentralizada para o GitHub em específico. Eu acho que a principal coisa que a gente precisa é um serviço de discovery para a gente ter a impressão de que a coisa tá num lugar, mas não tá. Na verdade, tá trazendo essa coisa de vários lugares, né? É o que o IPFS faz. Eu acho que vai ficar muito próximo de uma espécie de GitHub no IPFS. Eu acho, inclusive, que. Tudo bem, o IPFS é lento. Eu concordo que o IPFS é muito, muito, muito lento para fazer o discovery. Mas é o melhor que a gente tem hoje. Eu acho que tá no caminho, Blake. Também concordo que a gente tem diversas peças espalhadas para que isso aconteça, mas precisa juntar essas pontas. Eu acho que não precisa juntar essas pontas. O dos pontos de centralização do Bitcoin é o Git. Porque eu acho que vai atrapalhar. O Git facilita o desenvolvimento do Bitcoin. O desenvolvimento do Bitcoin não morre, mas ele pode ser extremamente prejudicado por falta de uma plataforma, uma ferramenta que coordene, né, permita coordenação e organização desses devs. Isso o GitHub é muito bom, mas é extremamente centralizado. E se a gente tivesse uma coisa, conseguisse prover. A gente até pode abrir um pouquinho mão da velocidade. Porque é uma balança, né? Performance, descentralização e segurança. São duas coisas que a gente vê lá na, né? A gente não vai conseguir ter performance e segurança e descentralização ao mesmo tempo. Mas comprometer um pouquinho a performance com bastante descentralização e segurança, por que não? Por que que o meu projeto cripto tem que ficar no GitHub? Por que que o GitHub tem que ser a ferramenta? Não tem que ser, cara. GitHub não tem que ser. GitHub não tem que ser. Definitivamente. Né?
Não, não dá para ter um sem tirar um pouco do outro. Exatamente. É o trilema, né? Faz uma parceria com uma Syscon ou outra que promete armazenamento. Então, Bitburger, a questão é que eu não sei se é necessário ter uma criptomoeda por trás. Não sei, eu tô na dúvida. Eu tenho dúvida, né? Eu tenho dúvida. Mas talvez o armazenamento descentralizado, uma Arweave poderia fazer. Eu acho, inclusive, mais elegante do que a Syscoin. E outras, né? Sim. Eu gosto, mas eu acho que a Filecoin faz um grande trabalho. Eu acho que a Arweave, a gente já fez uma live aqui que fez uma comparação um pouquinho entre algumas coins de armazenamento. E eu acho que a Arweave e a Filecoin estão despontando. A Arweave tem alguns benefícios aí de longo prazo, né? Mas quando a gente fala em código, é uma questãozinha aí. O código muda. Então, uma plataforma onde você está escrevendo código e ele tornar cada peça de cada cópia desse código imutável e não apagar, não sobrescrever, eu acho que não é esse o caminho. Um dos parâmetros que a gente precisa para uma plataforma como o GitHub descentralizada, ela não pode ser imutável. A imutabilidade é prejudicial. Imagina, cara, quantos devs aí que estão aí no chat nunca deram um commit lá e na mensagem só escreveram typo? Imagina, cara, você ficar com uma cópia do código inteiro travada para sempre, cada versão ficar travada para sempre porque você meteu um commit de um typo. Né? Porra, nunca fiz isso, né? Que atire a primeira pedra, né? Quem não. Pô, mano. Né? Os caras vão lá nos Gitlog lá e vai lá dar um reset. Precisa, não dá. Eu acho que não é a imutabilidade o problema. E aí não resolve. Né? Então, cara, eu acho que o que a gente tem mais próximo de file system tá aí com num IPFS, mas precisa do resto do ecossistema para fazer a coordenação dessa coisa sobre uma plataforma mais descentralizada. Porque o problema todo, como eu disse, é o discovery. É encontrar os outros projetos, você dá uma busca, pô, é maravilhoso você chegar lá no GitHub e dar uma busca em alguma coisa, um monte de projeto para você analisar. O discovery é muito importante, o sistema de busca e a sincronização, essa coordenação entre times e tal, isso é muito importante também. Tudo isso já existe solução, elas só não estão unificadas para um ambiente de desenvolvimento. É, olha lá, o Bitburger. Sobe uma config que só funciona no meu PC. Imagina os outros 16 dev. Quem conseguir usar. É, eu acho que a parte toda é coordenada. Como eu disse, existem soluções descentralizadas para todos esses problemas. Elas só não estão juntas aí para o mundo de dev. E eu não sei por que que os caras não estão olhando para isso. Com vontade. Com vontade. Né? Vi sobre um GitHub de IPFS um tempo atrás, mas vi um comentário dizendo que poderia virar um vetor de ataque a PC de devs. Fato, Tuco. O IPFS, ele tem uma das características do IPFS é sincronizar as máquinas através do IP. Então ele publica o IP, ele faz a publicação do hash da informação mais o IP de onde a informação se encontra disponível. E aí ele faz o broadcast dessa informação. E você consegue chegar no IP das máquinas onde o conteúdo está alocado. Inclusive, eu acho que essa é uma fragilidade do IPFS. Eu recentemente eu estava lendo várias coisas para tentar contornar
a questão do IPFS, que é a pessoa ter a possibilidade de chegar no IP da sua máquina. E eu não sei se VPN é a melhor solução por causa da velocidade. Mas, então, mas aí que tá. Soluções no peer-to-peer, cara. Já existe solução de peer-to-peer, de compartilhamento de informação, de maneira que ela vá a informação, mas não vá ao IP. E que, de repente, a criptografia permita o acesso a esse dado. Né? É difícil. Mas eu acho que tem soluções. Só é difícil juntar tudo e coordenar tudo para funcionar junto. Mas esse GitHub centralizado, ele é benéfico. Existir um GitHub descentralizado é benéfico para todo o nosso ecossistema cripto. Para a gente não precisar mais ter uma conta no GitHub e estar sujeito a uma empresa norte-americana que toma decisões baseadas em decisões do governo que são, muitas vezes, são questionáveis. Muitas vezes são questionáveis. Né? A gente precisa achar soluções para isso, sim. E outra também, né? Acredito que tenham devs trabalhando em soluções, mas não deve ser fácil juntar as peças desse quebra-cabeça. Radical. Redis sugeriu Radical. Uma plataforma, é um P2P para devs. Parece interessante. Eu vou olhar. Radical. Eu vou olhar. Joga lá no Discord, lá no Devs. Lá, bota o link lá no Discord, lá no canal de devs lá, pra gente olhar depois. Aí eu olho depois da live. Né? Bom. Estados Unidos. E leis que, mano, não fazem sentido. O GitHub foi vendido para a Microsoft, André Julião. GitHub foi vendido para a Microsoft. BitLicense. Em Nova York, existe uma licença chamada BitLicense. Se você é uma empresa cripto, você tem que tirar essa licença. É fácil tirar a licença? Não é fácil tirar a licença. Tem relatos de pessoas, inclusive, com muitos dinheiros que não conseguem tirar a maldita da BitLicense para operar em Nova York. Não consegue. Quem tira a BitLicense? Não tira. Não consegue tirar a maldita da licença dos caras. E agora... Mano, é inacreditável. Agora... O governo de Nova York, que diz que é super cripto-friendly. O prefeito lá diz que Nova York vai ser a sede do mundo cripto no mundo. Que vai ter tudo cripto, é Nova York. Que Nova York é lindo, maravilhoso pra cripto, tudo. Os caras determinaram agora que todas as empresas cripto licenciadas pela BitLicense tem que pagar um fee anual de supervisão. Primeiro vem a licença. Primeiro vem a licença. Agora determinaram que se você tem a maldita licença, você vai ter que pagar aí um feezinho anual para ter uma supervisão, para o governo poder te monitorar. Cara, você já tirou a licença? Você já não paga seus impostos? Vai taxar mais as empresas com uma licença de... Sei lá, mano. Cara... Olha lá o King, né? No Brasil já querem criar necessidade de licença. Não duvido que apareçam com o FII. Cara, é, igual taxa de fiscalização do estabelecimento que toda empresa com CNPJ tem que pagar e a fiscalização nunca acontece, né? Cara, é inacreditável.
Inacreditável. Inacreditável. Mas toma aí. Toma aí. Né? Os caras querem ser o centro da inovação aí, a sede da inovação cripto e tal. Eu acho, na minha opinião, que não é por aí o caminho, né? Me parece que não é por aí o caminho. Ó, a licença, o valor da aplicação para BitLicense é $5 mil. E são sujeitos a um requerimento de capital. E é vago. Ou seja, o cara pode olhar para sua cara e falar, ah, não. E aí, esse assessment fee que eles estão querendo cobrar, que eles vão cobrar aí das empresas cripto, ninguém sabe o valor. Não tá claro qual que é o valor dessa, desse assessment fee, essa auditoria, essa fiscalização, essa seja lá o nome que você quiser colocar. Mas, de acordo, se eles quiserem comparar com os fees desse mesmo tipo de taxa que eles cobram para outras instituições do mercado financeiro, a galera fala que ela custa dezenas e centenas de dólares por ano. Ó, Annual Assessment Charge. Então tem lá, aqui direto tem as taxas. É que tem um cálculo, tem cálculo, olha lá. Depende do tamanho da instituição, tipo de instituição, versus um valor hora. Cara, é muito subjetivo, cara. É muito subjetivo. É muito subjetivo. Tá aí o link. Quem quiser ver, quiser calcular, se tiver interesse nessa insanidade aí, pode ir lá olhar. Né? E aqui tá a parte onde eles falam de capital requirements, que é, olha só, o tamanho de capital, né? Requisito de capital. Eles querem verificar total de assets, liquidez dos assets, exposição a risco, volatilidade do preço dos assets. Cara, até quantas pessoas tem na empresa. É muito subjetivo. Não é pra qualquer um, é difícil. Aí você quer criar uma startup que vai tokenizar pão, sei lá, cara. É qualquer coisa, você vai ter que se registrar lá pra tirar BitLicense, você não consegue. Como eu disse, um milionário americano tentou recentemente tirar a BitLicense. Não conseguiu. Provavelmente o cara vai sair do estado de Nova York e levar seu capital para fora, porque o cara, o projeto dele não consegue tirar essa BitLicense para poder operar. E nesse texto aqui que ele fala disso. Ó, a gente não pode mais perder mais, né, funcionários de Nova York. Tá falando aqui justamente por causa da dificuldade de tirar uma BitLicense. O cara que é multibilionário, tem acesso aos melhores advogados, colocar quem ele quiser para trabalhar no caso, para resolver. O cara não consegue se resolver com a regulação. Vai você lá tentar fazer? Né? Pois é, vem o pagamarreco deles, né? Ah, essas auditorias sempre vão achar problemas. Sempre, né, NAC? Sempre. Sempre. Olha lá, direito para usar conta de multiplicação ao invés de usar conta de somar. Pois é. Ah, mano, é muito brincadeira. Mas, ó, o Thiago mandou, né? Mais fácil montar em outro estado e depois ir buscar Nova York fazendo os assuntos necessários. É isso, Thiago. A solução é essa. O lugar aí tá te criando dor de cabeça, você vai para outro. Só que você leva junto a sua inovação, você leva junto a mão de obra, você leva junto os profissionais. E aí, o local fica sem a inovação, sem os profissionais e sem as empresas para pagar os impostos, né? Os caras, cada ideia de, mano, não faz sentido. Não faz sentido. E aí, além você já ter e pagar
A maldita da BitLicense, que é difícil de tirar, não é para qualquer um. Agora eles querem aí que as empresas também paguem o seu fizinho anual de assessment. Virgo Vintage, com isso o Vale do Silício continua sendo vale pela cultura da Califórnia. Ah, Virgo, eu tenho dúvida, cara. Eu tenho dúvida, viu? O Vale do Silício, eu acho que já foi a época dele. Eu acho que quem tá lá tá. Quem não tá, não sei se é o melhor lugar pra startup, não, mas. Né, as coisas estão super caras, tá tudo. Os valores são irreais lá no Vale do Silício, os valores de tudo. Aluguel, transporte, alimentação, é tudo muito caro lá. E o formato com que eles estão atuando com as startups continua sendo extremamente predatório. Então, tenho dúvidas, não sei não, cara. Virou Ilha do Silício, né? É, eu também acho, Manuel Belém, acho que é por aí, acho que virou Ilha do Silício. O bloco vai conseguir essa licença, bota fé. Lucas, eu acho que o bloco vai existir só no bloco verso, cara. Por isso que eu quero botar logo o bloco no bloco verso e não chegar nem perto mais esses caras. Pra nada, mano. Pra nada. O Thiago falou, pelo que eu ando vendo por lá, o maior problema é o grau de transparência que eles exigem e a forma como ela precisa ser entregue, fora as taxinhas. Os melhores momentos nesse momento para a empresa lá é Flórida e Delaware. Continua sendo, né? Delaware continua sendo um bom lugar para você abrir a empresa nos Estados Unidos. Ah, os democratas acabaram com o estado da Califórnia. Ficou muito caro. Ah, cara, tá feia a coisa lá, né? Mas tá aí. Governo, então, é Nova York, dando um jeito muito claro de espantar, assim como os europeus estão criando seus meios aí de continuar fazendo com que a inovação deixe a Europa e que não consiga manter aqui as pessoas que estão desenvolvendo inovação, assim como o Brasil faz isso muito bem há muitos anos, né? Nos Estados Unidos, embora muita gente ainda ache que seja a terra das oportunidades, a gente vê questões como essa acontecendo em estados muito grandes lá em Nova York. Aqui na Europa é um problema generalizado, né? Uma doença crônica, esse ultraconservadorismo, essa cabeça de, sei lá, cimentada do europeu em geral, é muito complexo, é muito difícil de desenvolver inovação aqui. Deep Tech não tem chance aqui, né? Ei, Jota, europeus são cambada de maçônicos que querem controlar tudo. Ô RJ, aí eu tenho dúvida só sobre que o problema é a maçonaria. tenho dúvida se o problema é a maçonaria. Eu, particularmente, não tenho absolutamente nada contra a maçonaria. E muito pelo contrário. Tá? Conheço muitos maçons e são pessoas de uma reputação, assim, absurda. Não acho que o problema seja a maçonaria, definitivamente. Vamos lá continuar? Robin Hood, eu falei que ia falar de Robin Hood. Olha, veja só você. CEO da Robin Hood. Diz que Doge pode se tornar a moeda da internet. Parabéns pra ele. Não, eu tô botando as palmas aqui. Porque, na verdade, a gente tem que comentar sobre a façanha, o malabarismo que esse cara teve que fazer para conseguir chegar a essa dedução incrível. Porque o cara tem que ser um gênio para chegar nessa conclusão, né? O cara tem que ser um gênio para chegar nessa conclusão. A mesma conclusão que chegou o patrono do nosso canal. Não é? O patrono do nosso canal. Será que o CEO do Robin Hood, da Robin Hood... O que é isso? Será que esse cara tá querendo tomar o lugar do Elon Musk e virar o nosso patrono? O que é isso? O que será?
O que será? Hein? O que? Vamos descobrir quais as ideias dele para transformar a Doge no, no na moeda da internet. Vamos começar as premissas que ele assume. Vamos começar pelas premissas que ele assume. Tá? Premissas. Então vamos lá. Primeira premissa. Pô, o fee de transação da Doge é muito baixo. Não é? O fee de transação da Doge é muito baixo. Talvez porque não tenha congestionamento na rede da Doge, não é? Por que que o fee de transação do Bitcoin subia? Porque era muita gente querendo utilizar o Bitcoin, não tinha espaço no bloco, o minerador escolhe quais transações ele coloca no bloco e ele colocava primeiro as transações que deixam o fee maior. Nessa brincadeira você vai leiloando o fee para que a sua transação entre logo no bloco. Logo, a transação fica mais cara. Aí chegou uma tal aí de Lightning Network na vida do Bitcoin. O que aconteceu com os fees de transação do Bitcoin? Caíram. Consideravelmente. Hoje você faz uma transação de Bitcoin a centavos. Ah, fora isso, né? Fora isso. Fora o fato de chegar uma Lightning Network que derrubou o valor do fee do Bitcoin absurdamente, você pode fazer transações com Segwit e ter um fee muito mais baixo. E pode agora fazer transações com Taproot e tem um fee ainda mais baixo. Você está fazendo transações aí de Bitcoin a poucos centavos. Ou na Lightning, nem dá para chamar de fee. Cara, você vai pagar um, dois, que seja 20 satoshis numa transação de Bitcoin na Lightning Network, não dá nem para dizer que aquilo é fee, né? Mas, na cabeça do senhor Vlad Tenev, CEO da Robinhood, 0,003 centavo de dólar, né? Dólar. É um valor baixo, beleza. Então, tá comparando aí de 1 a 3%. Com quem que ele compara? Com as redes de cartão de crédito. Ó, ó, ó. Joinha, mano. Palmas pra ele de novo. Que comparação boa, né? Vamos comparar o fee de uma rede. O fee de uma rede que teria o potencial de substituição financeira global. Vamos falar Bitcoin, Doge, é que eu tô colocando no mesmo cesto, no mesmo balaio. Vai, Bitcoin. Com o FII que é pago por uma rede de cartão de crédito, que é um serviço dentro de uma rede financeira. Tá? Então, vamos lá. Parabéns, senhor Vlad. O senhor conseguiu ter sucesso absoluto de 0% já na primeira. Vamos lá. Vamos tentar. Vamos continuar. Eu acho que melhora. Eu acho que melhora. Né? O FII do Bitcoin é Bitcoinzinho só se ele for mineiro. Né, fi? Se ele for mineiro, é, doutor Valotim. Se for mineiro, é, né? Bom, aí ele fala, né, é ideal, é o aí ele vem pra questão do tempo de bloco, block time. Ele fala, ó, o tempo é ok, né? O tempo de um minuto por bloco, aí, o bloco do Doge tá ok. Precisa escalar. Precisa. Mas um bloco de 1 mega por minuto tá chegando aí numa casa de 40 transações por segundo na Doge. Aí ele fala, pô, mas é muito pouco. Chega a Visa aí que faz 65 mil transações por segundo. A Doge precisa melhorar a performance. Né? Bloco de 1 minuto. Bloco de 1 minuto. Com de 1 mega, 40 transações por segundo, TPS, é baixo. É melhor que o Bitcoin, mas é baixo. Porque ele já acha que é melhor que o Bitcoin aqui, né? Ele já acha que é melhor que o Bitcoin. Ele tá desconsiderando a existência da Lightning Network. Pra esse cara, nem cara, o que que é Lightning Network pra um cara que vem considerar o fee de transação, vai comparar com uma taxa de cartão de crédito?
né? Que, né? Porra. Então, beleza. Então, 1 mega de bloco a 1 minuto 40 transações. Porra, então você perde o Bitcoin. Bitcoin é horrível, horrível, né? Desconsiderando a existência da Lightning Network. Desconsiderando. Aí ele compara de novo com a Visa, que faz aí 65 mil transações por segundo. Então precisa melhorar. Então como que você melhora? Como que você resolve? Como que você resolve? Você resolve aumentando o tamanho do bloco para 1 giga e depois para 10 giga, né? E aí você vai ter todo o throughput necessário para movimentar uma moeda global para o futuro. E fala que solução de Layer 2 não são mais necessárias. Parabéns! Parabéns, Sr. Vlad, CEO da Robinhood. Obrigado aqui por nos agraciar com toda essa sua sabedoria, né? Para você poder transacionar 10 GB de bloco por minuto na internet, né? Para manter o tempo de bloco aí de 1 minuto. Mantém, cara, que é isso, né? Aumenta para 1 giga, fácil, tá rápido, tá fácil transitar 1 giga por minuto na internet, né? Mas a solução não é ficar no 1 giga. Porra, mano, é só aumentar para 10. Não é? É só aumentar para 10. Pois é. É... Mano. Sério, sério. Ô, senhor Vlad, vamos conversar? Vamos assistir o Morning Crypto? Vamos trocar uma ideia aqui? Fala assim, ó. É... Não, né, cara? Porra, cara. Não é possível, mano. Aí, ele vem tentar se justificar. Ele vem tentar se justificar. Ele fala, então, agora os críticos vão falar que isso vem com um custo, né? Vem com muito custo e que os entusiastas querem rodar um full node num Raspberry Pi, não vão mais poder fazer. Ele falou, processar 10 GB de blocos por minuto vai requerer um hardware mais sofisticado. Mas eu acho que é um trade-off justo. Eu acho que é um trade-off justo. Esse cara, ele desconsidera que esses blocos têm que descer numa infraestrutura inteira em diversas máquinas ao mesmo tempo. Que o bloco tem que ser validado e que o método de consenso valida o peso de dificuldade. Que os blocos com uma dificuldade maior são processados no lugar. São substituídos. Esse cara nunca ouviu falar em reorganização. A gente tem uma live onde a gente explica como reorganização acontece no detalhe aqui, né? Mano, é inacreditável o cara chegar nessa altura do campeonato. Depois de 2015 que a gente teve a BIP 101, Bitcoin Unlimited, 2015, a gente teve toda a treta em 2017 para sair a Segwit. Segwit 2.0, Segwit 2, né, na verdade, 2.x, né? Segwit 2, aumento de bloco, criação de Bitcoin Cash, criação de Bitcoin Satoshi fucking Vision... Do fake Toshi. Toda a treta que acontece toda vez ao redor do Bitcoin, agora com a entrada da Taproot, de novo, discussão, aumento de bloco, banana, reorganização, melhoria da eficiência do armazenamento de informações. Aí me vem um maluco desse que acaba de listar a Dogecoin no seu aplicativo com uma solução mágica para resolver a questão. A solução mágica é só aumentar para 1 giga e depois para 10. Cara, eu li isso aqui e eu entrei numa crise de depressão. Aí depois ele fala do número de emissão de moedas também, que, né? O supply é infinito. Né, mas é menor que dólar e tal, que beleza.
Mas é inacreditável. Inacreditável. O CEO de uma empresa desse porte vir pra internet e falar Descarregar, né? Descarregar. Cara, foi muita besteira numa tuitada só, mano. Que é isso? CEO da Robinhood. A gente tem que conversar. Aqui, ó. Olho no olho. Vamos bater esse papo. Olha pra mim. Olha pra mim de novo. Isso era uma piadinha, não era, meu senhor? Isso era uma piadinha, não era, meu senhor? Põe tudo junto aí de uma vez. Vai fazer barulho. Vai pra lá, né, mano? Caraca, velho. Que puta, cara. Tá tudo junto nessa bodega. Não é possível, mano. Não é possível que o cara me manda uma dessa num dia desse, nessa altura do campeonato. Não é possível. Não é possível que esse cara continue aí. Que os investidores do Robinhood considerem esse cara aí pleno das suas faculdades mentais de continuar à frente da empresa. Brincadeira, mano. Aff, cara, inacreditável, mas é isso, a diversão do dia é essa pra vocês, tá? É tão fácil, galera, vai lá, aumenta o tamanho do bloco, desconsidera a infraestrutura de internet global, pra ele, 10 GB por minuto na internet é factível. É um trade-off aceitável. Hoje tem que ter galopira, né? Já teve essa... Mano, que é isso, cara? Que é isso? Isso aqui, eu vou te falar. Eu fico meio pá quando eu leio esse tipo de coisa. Porque é meio que inadmissível. O pessoal vem... Sei lá, cara, eu tenho tantos adjetivos que eu não quero, não solto na live, em minha cabeça eu fico tendo que escolher as palavras, sabe aquelas, forma aquela nuvem de palavras, eu tenho que ficar pescando, e as palavras que eu falo são as pequenininhas dentro da nuvem de palavras, são as que eu quero falar, que são as gigantes, né? Olha lá, o André Julião, isso a SEC permite, né, criar um broker de fee zero com spread no bid ask, sem os usuários entenderem, a não transparência dos preços dos ativos. Ah, sem dúvida, né? Isso aí pode. Também é super permitido criar plataforma onde você não precisa ter o ativo, né? Como era até pouquinho tempo atrás. Agora é que eles criaram as carteiras custodiadas. Não custodiadas, né? Que o usuário pode ter a cripto na wallet dele. Mas até pouquinho tempo atrás, era só cripto indexada. E cripto indexada é o número que os caras bem entenderem, né? Isso pode. Manda a Neon visitar ele. Boa. Dá-lhe dedada. merecia. Talvez resolva. Né? Streaming de filme 4K fica no chinelo com essa. Fica? Porra, cara. Ou se fica? Né? É... Mano. Ai... Sério, eu fiquei doidão com essa, fiquei maluco, cara. Não é possível o cara mandar uma dessa num dia de hoje. Aprendeu com Elon Musk, né? Aprendeu com Elon Musk. Não era dessa que eu ia falar, de outra. Vai ter mais, tem mais coisas horríveis. A gente tá chegando lá. Bom, a Ethereum Foundation mostrou aí pela primeira vez como está dividido o seu tesouro. Olha lá. 80,5% é Ether, quase 0,3% de todo o supply de Ether existente no mercado. Eles têm outras criptos? Tem. Falaram quais são? Não. São criptos ou são tokens? Né? Não sabemos. Mas, pela primeira vez, vem uma informação aí que a gente não tinha, né? Eles têm investimentos e não cripto, ativos não cripto, em 18,8%.
É, mas também não deram disclosure qual é essa informação. Eles não falam qual que é essa. Quais são esses outros investimentos que eles têm lá, não cripto, não falam. Mas eles fizeram um relatório aí pela primeira vez, vem aí falar o quanto eles investiram aí, ó. Investiram 21,8 milhões em pesquisa e desenvolvimento do Layer 1, Ethereum em si. Falaram que desenvolveram aí, ó. Tem uma recompensa, eu vou ser bem sincero, não sei. Não entendi direito o que que é isso. Eu preciso ir atrás. Isso aqui, ó. Porque a fundação gastou 21,8 milhões na Layer 1 em pesquisa e desenvolvimento. Que foi a maior parte dos gastos deste ano. Esse total não inclui o Client Incentive Program, CIP. Client Incentive Program. Eu não conheço esse Client Incentive Program do Ethereum. Não conheço. Tá? Já estou deixando claro, não conheço. Que é um programa que recompensa 9 operadores de nós uma parcela dos 39.168 Ethers numa agenda aí, num calendário fixo estipulado. Ou seja, existe em algum lugar, eu não tinha conhecimento disso, eu não sabia. Isso aqui é provavelmente alguma coisa corporativa, organizacional, sei lá que porra que é esta. Não sei o que que é. Mas, assim, soou meio estranho na minha cabeça você ter aí 132 milhões de dólares, né? 132 milhões de dólares que vão ser divididos entre 9 operadores de nós em particular. 9 operadores de nós em particular. Os 9 fundadores do Ethereum, eles não falam. Eu não sei porque é um Client Incentive Program, senão o projeto não seria um programa de incentivo de cliente. Seria, sei lá, recompensa dos fundadores. Sei lá, né? Eu não sei, não sei. Vale a pena, eu não tive tempo de ir procurar, mas eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Eu falei, que raio é essa, cara? Por que que os caras têm quase 40 mil Ether separado para nove operadores de nós em particular? Porque eles não falam quem é, ele fala operador de nó, para não falar porque são quem são as pessoas. Fala que são endereços. 9 endereços em particular que estariam rodando nós do Ethereum. Tem a receber da fundação 132 milhões de dólares em Ether. Por quê? Quem são? Não sei. Não sei. Dá para descobrir? Vamos tentar descobrir? Vamos tentar. Vamos fazer um ao vivo, vai? Vamos fazer um ao vivo. Vamos ver se acha. Announcing. Ó, de 2021. Announcing the Client Incentive Program. O Ethereum. É do ano passado. De 13 de dezembro do ano passado. Não parece ser uma coisa lá da época da fundação de 6 anos atrás. Ó, é React aqui. Eu não sei que porra é essa, cara. Vamos descobrir? Esse post foi alterado em 4 de abril para incluir uma cópia completa do programa. Então, um conjunto de clientes diversos é a chave para saúde e descentralização da rede do Ethereum. A diversidade, inovação, blá, blá. Vou pôr o link para vocês, quem quiser entrar. Quantos clientes têm, né, prover um serviço essencial à rede, né, é historicamente difícil para eles capturarem valor. Quem roda clientes é difícil capturar valor. Fato. É um fato, né? É um fato. Então, alguns caminhos para tornar isso possível estão sendo feita. Para melhorar que os times, os clientes, quem desenvolve cliente, tem um incentivo para manter o core da rede do Ethereum, a fundação lançou o Client Incentive Program. Esse programa oferece
aos times que desenvolvem os clientes, recompensas que serão desbloqueadas ao redor do tempo aí. Então, logo eles continuem construindo software que esteja de acordo com os requerimentos. Beleza. Especificamente, os times no programa vão receber um total de 144 validadores cada para operar a mainnet. Times no programa. Tá. O tamanho desses grants reconhecem o bom trabalho e excelente trabalho já performado por eles nos últimos anos, desenvolvendo, beleza. É um time que o cliente seja compatível com a mainnet, tenha muitos peers, vai ser incluído no programa com 50% de stake. Os times eleitos do programa são alfabeticamente, beleza. Eragon, Go Ethereum, Hyperledger, Beso, Lighthouse, Lodestar. Tá, entendi. Então, o que acontece? Esses caras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza, então, vamos lá. Os 9 tipos de clientes existentes no Ethereum hoje. Os times estão recebendo, vão receber ao redor do tempo, com o passar do tempo, vão receber aí, tem 132 milhões de dólares que eles terão direito, que vai ser dividido entre eles. Então, era dia 4 de abril, era coisa de 42 mil Ethers. 145 milhões de dólares em valor. Olhando assim, não parece ser uma coisa, vai beneficiar. Entendo, os caras têm o dinheiro sobrando lá e vão fundear os caras que estão desenvolvendo os clientes compatíveis com Ethereum, porque é um negócio que mantém a rede funcionando. São 9 baleias jabuti. Pois é. Né? Então tem por exemplo, eu sempre usei o Go Ethereum, sempre usei o Hyperledger Beso, né? E eu usava muito a Parity, que virou... Esqueci o nome. Nunca usei essas outras aqui. Lighthouse eu não usei. Eragon não usei. Nether. Nimbus, Prism, Teco. Não conheço. E aí tem a cópia do programa de incentivo total aqui. Esses times estão recebendo os validadores. Os caras vão criar o número de validadores com 32 Ether cada um. Para manter esses validadores rodando. E aí, tendo os validadores, eles vão poder receber a recompensa do... Entendi o que eles querem fazer aqui. É o seguinte. Eles pegaram quem já desenvolve clientes do Ethereum, que são, digamos assim, plataformas super fiéis ao Ethereum, que vêm se mantendo atualizadas... E que esses clientes têm números nós que rodam com diversos tipos de clientes diferentes. E falaram, cara, a gente sabe que se não existirem clientes, a rede morre. Né? Assim, por exemplo, como teve diversas brigas no Ethereum Classic, teve time, inclusive, que abandonou o Ethereum Classic. Tirou o suporte ao Ethereum Classic. Falou, não vou deixar o suporte. Tirou. Né? O Hyperledger Beso continua mantendo. É o Ethereum Classic que está lá com um grupo de desenvolvimento e uma galera que está só atualizando os clientes do Ethereum Classic, por exemplo. Né? Então, é super necessário para uma rede ter o time desenvolvendo os clientes. Eles são a porta de entrada para a rede. Né? Se não tiver... Você tem a rede, mas não tem portas para acessar essa rede, como, né? A rede morre. Né? Então, é isso, basicamente. Eles estão fornecendo para esses times aí validadores de Ethereum 2, tá muito claro para mim que se precisa colocar 32 Ether para no nó, é que são validadores do Ethereum 2.0. E nem é Ethereum 2.0 mais, né? Nem é Ethereum 2.0. É só validador do Ethereum. E aí, eles vão ser recompensados, assim, eles entregam os nós, entregam os Ethers, é configurado. Muito provavelmente isso aí fica sob posse dos caras.
E eles vão receber a recompensa da validação. Qual que era o número aqui? Então, ó, os times do programa vão receber um total de 144 validadores. É isso mesmo? Exatamente isso, ó. 4.608 Ethers são 32 Ethers em cada um dos validadores. É esse o cálculo. É esse o cálculo. Tá? É esse o cálculo. Deram os validadores pros caras, deram essa porrada de Ether pros caras e falaram, cara, ó, você quer virar minerador de Ether? Quer virar minerador de Ether? Tá aí, presente pra vocês, podem minerar seus Ethers aí. É interessante o programa de incentivo, né? Mas, mais uma vez, é aquele tipo de programa de incentivo para quem tem dinheiro, né? Você mantém o dinheiro de quem tem dinheiro. É assim que funciona. Mas é interessante do ponto de vista da rede do Ethereum de entender o nível de importância que esses caras têm para o ecossistema. Sem esses caras aqui, o ecossistema não existe. Não ter um cliente, alguém rodando, você está lascado. A sua rede está lascada. É interessante o projeto aí. E com isso a gente viu, né, que a fundação em si detém aí coisa de 0,3% de todos os Ethers emitidos até hoje. É porque a fundação em si, ela tem menos Ether do que a galera, né? Faz sentido, faz sentido. Faz muito sentido. Bom, tivemos aí... Beleza. Vamos... Peraí, deixa eu voltar. Ah, então, isso aqui, beleza. Isso aqui era sobre o tesouro do Ethereum. E agora sabemos também que eles estão dividindo. A fundação está financiando o desenvolvimento de clients. Foram 9 selecionados. E esses 9 selecionados... ganharam um montão de Ether aí para serem felizes, né? Vamos falar sobre os hacks. Isso aqui, na verdade, é uma atualização. Nem vou me alongar muito aqui, né? A gente tinha visto esse ranking dos 13 maiores hacks de DeFi que já aconteceram. A gente viu algumas semanas atrás ele atualizado, mas ele foi reatualizado por motivos óbvios, né? Foi atualizado por motivo óbvio. Tivemos aí o hack da Ronin. Tivemos ontem o hack de mais um DeFi. E eles entraram, os valores foram tão acentuados, eles entraram aqui para a lista, né, para o pódio. Então vamos lá de novo fazer a contagem. 13º, Green Finance, $30 milhões. 12ª posição, Meerkat Finance, $31 milhões. Parece que é pequeno, né? Quando você compara com os outros, parece, mas roubaram tão pouco. Meu amigo, $31 milhões resolve a vida de muita gente, hein? Não combinar, né? Porra, mano. Vamos combinar? 11ª posição. Be Finance, $35 milhões. Pancake Bunny, 10ª posição, $45 milhões. 9ª posição, BZX, com $55 milhões. Na 8ª posição, temos a Badger DAO, $120 milhões. Na 7ª posição, Green Finance, $130 milhões. Na 6ª posição, Vulcan Forged, $140 milhões. Compound na 5ª posição, com $150 milhões. Beanstalk, que aconteceu antes de ontem, $182 milhões, entra então para a 4ª posição diretamente com a falha dos flash loans
que a AAV permite e vai continuar permitindo flash loans. Quem tiver vulnerável a esse tipo de ataque terá os seus fundos drenados aí, graças à existência da AAV, que parece que está pouco se lixando se as pessoas estão utilizando para esse tipo de coisa. Na terceira posição, Wormhole, 326 fucking milhões de dólares. Na segunda posição, então, 552 milhões de dólares, o hack da rede Ronin, dos X-Infinities, né? Que muita gente discutia se seria o maior ou não, mas ficou definido aí em 552 milhões de dólares, não chegou a 600 milhões. E em primeiro lugar, continua invicta o hack da Poly Network, com 611 milhões de dólares. Ó, Balducas, várias dessas nunca ouvi falar, tô por fora mesmo. Ô, Balducas, tá banido. Falei da maioria aqui na live. Quando aconteceu? Tá banido. Que isso? Chega a ser uma falta de respeito. Você tava onde? Você tava assistindo Gaulês? Você tava assistindo outra live? Tava na live de outro concorrente aí? Tava onde? Tava onde que não tava aqui assistindo a live? Aí vem aqui com um disparate desse e falar que nunca ouviu falar. Se nunca ouviu falar é porque não tava aqui. Se não tava aqui, tá errado. Né? Não tava aqui, tá errado. Não é? Tá banido, cara. Que isso? Me respeita? Né? Pô, mano. E na minha cara, assim, vai falar que tava lá na live de outro? Tá louco? Né? É, que eu sou bonzinho, Naki. Eu não bano. Tem uma galera aí que bane pra valer, mano. Tem uns streamers aí que o tá banido dos streamers aí é real. Não é que nem o meu que é moral, que não bane ninguém. A lista de banido aqui do canal é minúscula. Aí os caras aprontaram mesmo. Pra ser banido no canal, precisou merecer com força. Mas então, temos atualizado aí o nosso ranking. Eu nunca ouvi falar, Dani, você... Nossa, mas que chegou agora. Pra você eu até dou um desconto que chegou agora. Mas devia estar banido. Eu não devia nem ter deixado você entrar aqui, Dani. Você sabe, né? É. Preciso ganhar pão pra comprar mais BTC. Vou pensar no seu caso, Balducas. Vou pensar no seu caso. Pois é. Tether. Vamos falar de Tether. É aí que temos agora, né, o nosso ranking dos maiores hacks atualizado. Aí temos dois que entraram. Aí segunda e quarta posições atualizadas no ranking dos maiores hacks já aconteceram. Então, né, atualizado, segunda e quarta posição, X-Infinity e a de antes de ontem que aconteceu aí. Paolo Arduino dá os seus pitacos sobre Terra. A terceira posição das stablecoins neste momento. A gente já viu ontem, na live de ontem, do dia 18, hoje dia 19 de abril, a gente viu ontem que a UST, né, a UST, o Terra, a stablecoin lá do Terra Luna, flipou a Binance USD, a BUSD, passou na frente, está em terceiro lugar, antes estava em quarto, passou para terceiro, agora quem está à frente, na ordem, Circle em segundo lugar, Tether em primeiro lugar. E aí o senhor Paolo Arduino veio fazer pouco caso aí da Terra, né? Tudo bem, ele falou algumas coisas que fazem muito sentido. Mas com aquele meio recalque, sabe? Com aquela meio assim, assim, cara, é tudo legal. É tudo divertido quando você tem aí 5, 10 bilhões de market cap no stablecoin. É tudo lindo, o mundo é lindo, né? Quero ver quando chegar a 100. Quero ver quando chegar a 100. Como eles, né? E aí, no caso, né, ele tá falando deles. Quero ver quando chegar a 100. Mas, em parte, é uma coisa pra gente ficar muito esperto aqui, que não sabemos como o mercado vai lidar ainda, e isso é real.
Embora ele tenha vindo com seu pequeno recalque aqui sobre a terceira posição que acaba de atingir a Terra, uma coisa séria. Se você tiver uma grande liquidação, né, de uma stablecoin do tamanho aí da UST, né, com esse mercado, você pode, hoje, você consegue lidar. Né? Então, os caras, a gente sabe que eles têm aí como garantia, tem coin, puseram, qual que foi a outra? Foi a Vax, né? A Vax, puseram a Vax. Tem uma moeda coreana também que eles têm lá. Estão dando uma diversificada, né? Puseram outra moeda, eu não lembro quais são as moedas que eles estão diversificando. Mas antes era só Luna, algorítmica. Aquele esquema de queima e emissão de Luna para manter estável o valor da UST em um dólar. A gente já viu como isso funciona aqui, tem uma live onde a gente explica como isso funciona. Aí eles começaram recentemente a adicionar outras criptomoedas. Então, o que ele diz aqui é o seguinte. Hoje, se tiver uma venda expressiva, uma liquidação muito grande e tal, 5, 10 bi de market cap, ainda dá para segurar o mercado. Mas e se isso acontecer a 100? E se chegar uma moeda com 100 bilhões de market cap e de repente a galera começa a dampar? Mas por que a galera damparia? Por que damparia? Por que venderiam a rodo, né? Bom, a Terra Luna, o ecossistema Terra Luna, eles têm lá um protocolo chamado Anchor. Protocolo, ele te dá uma rentabilidade passiva e paga uns juros. Então, se você depositar os seus USTs lá e deixar eles quietinhos lá, ele vai te pagar aí quase 20%, tá? De retorno financeiro, renda, né? É bastante. Mas tem um porém. 19,5% hoje é um valor muito alto comparado com as práticas de mercado tradicional, né? E é um valor considerado alto, inclusive, para muitos investimentos cripto. Muitas plataformas cripto não têm um yield de 19,5%, quase 20% ao ano, né? É alto, mesmo no universo cripto. Aí o que acontece? Grande parte dos USTs estão alocados nesse protocolo para receber os 20%. E se essa mecânica... Aliás, a gente sempre viu também no nosso mercado, quanto mais moeda é depositada, mais difícil é da plataforma manter esse pagamento de retorno no mesmo valor, na mesma porcentagem. Então, a tendência no futuro é que era 20, é 19,5, vai cair para 19, vai cair para 18,5, vai cair para 18 e vai caindo. Relacionada à quantidade de moedas que estão depositadas no protocolo, né? Aí, o que pode acontecer? 20% é alto. Então, a pessoa prefere deixar lá, porque o retorno é alto. E se em algum momento esse retorno promovido pelo Terra, pelo Anchor Protocol, na verdade, que é da Terra, que faz parte do ecossistema da Terra, deixar de ter esse retorno tão atrativo para os holders? A gente sabe que o pessoal no mundo cripto não tem apego. Quem tem apego é Bitcoiner maximalista. O resto, os criptoides de boutique não tem apego nenhum. E se de repente começar a haver uma liquidação muito grande das moedas em um determinado momento em que, de repente, esse valor não é mais tão atrativo? O pessoal vai para outra plataforma num piscar de olhos, vai num estalo de dedo. E aí, segura? Pois é, né?
Olha lá, o André Julião colocou no Discord um site para acompanhar os endereços de Burn Mint da Luna. Aí você verifica por data. É legal. O Rafael falou que a moeda é ruim, porque a SEC atacou a moeda. Porque o fundador da moeda morreu, tipo ETH. Vai dampar quando o Vitalik morrer. Sei lá, né, mano? Pode ser. Cara, são tantos motivos, né? São tantos motivos que podem levar a um dump. Mas é real, é real. A gente sabe que o mercado é extremamente emocional e volátil, né? O mercado tem uma emoção aí de um jovem jogando FPS, um jovem de 12 anos jogando FPS. Ele se transforma, né? Esse mercado cripto, ele é muito louco, porque, cara, a gente tem a galera do mercado cripto que entende, que vê a criptomoeda como uma maneira de promover a liberdade das pessoas, proteger a privacidade, para que você possa ter uma vida mais plena. E tem o pessoal criptoide, e é a galera que só quer saber de rendimento rápido, pôr dinheiro no bolso, né? Essa galera, eles estão um pouco se lixando da plataforma. Eles só querem saber aquele número ali do yield anual. Do ARR. Tá em 19,5%. Beleza, tá lá. A partir do momento que não for mais, não tá mais. Né? E aí chega o governo. A gente sabe que qual o futuro da Luna. Então, é como o Paulo Arduino falou. E nessa parte eu concordo com ele. Hoje, segurar aí. Você tem um market cap de 5, 10 bi. Tá tudo lindo, maravilhoso, eles estão rindo sozinhos, o mercado tá super feliz com Luna, né? Oh, ganhou 15%, tá todo mundo alvoroçado. Com 5%, 10%, se der ruim, dá pra segurar. Mas e num mercado de 100? Dá pra segurar? Quais os gatilhos, quais os controles de segurança que estão sendo implementados pra segurar? É isso que a gente precisa continuar acompanhando, por isso que eu trago tanto Luna. Né? A gente vai acompanhando. Vamos acompanhando. Todo esse tipo de informação é necessário, ainda mais quando a gente vê aí uma stablecoin ganhando tanta tração e que agora já chega na terceira posição. Cara, vamos, né? Olha lá, André Julião. Quanto maior o yield da moeda, maior a volatilidade e risco de rodar essas moedas. Parece que não faz sentido essa relação de yield e risco. Cara, não me parece uma coisa sustentável no longo prazo, principalmente para quem vem olhando o mercado e a gente vê que isso cai, né? E aí, esse hold forçado, não é forçado porque as pessoas não fazem isso de maneira forçada, esse hold que tá acontecendo lá e mantendo essa habilidade toda, o mercado tá lindo enquanto essas moedas estão paradas. Na hora que não tiver mais a galera, simplesmente quiser se desfazer dela, como segura? Né? Então, é isso, Naki. Eu fico meio preocupado com isso. Eu fico meio preocupado com isso. Por isso que eu tô trazendo a informação. Assim, sabemos o futuro? Não sabemos. É a primeira stablecoin absolutamente algorítmica tem tido sucesso. Eu falo desde a primeira vez que eu falei dela aqui. Esse modelo é absolutamente insano. Mas está funcionando. É absolutamente insano. Né? Mas, cara, tem que ficar esperto. Essa brincadeira se desmoronar, um sinal de que os próprios fundadores sabem que isso pode desmoronar. Eles começaram a diversificar as reservas. Falei aqui na live também. Não é à toa que os caras começaram a diversificar as reservas. Algo tem. Vamos ficar de olho. Ah, jogar a ideia, fechar com a ideia. Mesmo que não seja intenção, mas é real, Naki. Você mandou certa parada, né? É isso aí. A DAI não é algorítmica? Slapelis, não no sentido da Luna. Por quê? A DAI, ela tem os fundos, ela tem as reservas em outras moedas.
A diferença da Luna é que a Terra Luna criou a Luna e ele faz um processo de queima e emissão automatizada da Luna para contrabalancear a emissão do Terra. Na Dai, eles têm guardado Ether, eles não têm aquela moeda da contrapartida que eles queimam e emitem como a Luna. Eles têm lá Ether, tem até W Bitcoin, tem BET, tem uma porrada de moeda lá, né? É diferente o formato. Não dá pra dizer que ela é algorítmica no sentido de que, cara, ela existe sozinha e por si só ela se sustenta. Não que a gente considere que Terra se sustenta totalmente, não. Tanto é que não se sustenta absolutamente, os caras estão diversificando as reservas aí com um Bitcoin, né? Uma moeda segura. A Avalanche tá numa pool que paga em Luna. Eles estão comprando a Avalanche também. A Vax, miojo. Ó, o King falou que eles já começaram a baixar os yields. Eu acho que tá falando da Luna. Aí, eu passei batido o olho só no chat. O Thiago mandou ali, ó. Se você estiver olhando o principal yield das criptos, talvez fosse melhor construir uma carteira baseada em pagamento de dividendos. Cripto tem a questão do resultado financeiro em potencial, mas o importante é a segurança e independência que você ganha no sistema bancário tradicional. Então, Thiago, esse é um papo que eu vou trazer. Vou trazer aqui ainda hoje. Olha lá, o Odu W mandou ali, ó. Na DAI, ela é sobrecolaterizada. Isso, tem essa questão. Você tem as reservas, só que você só consegue sacar... Você tem a reserva duas vezes o valor do que você está sacando. Tipo, acho que é 2/3. Você consegue sacar 2/3 do que você depositou. Então, você tem a contraparte. Você tem que pôr a reserva lá. Na Luna, não. Na Luna, ela é meio que sozinha. Esse formato deles. Primeiro, né? Se você já parar para pensar, o que dá o preço na Luna? Um monte de gente maluca que acha que o preço da Luna é esse. E aí, por conta disso, tem tantas moedas emitidas no mercado, né? Alguém determinou aí, é meio maluco isso. Mas tá funcionando, né? Espero que tenha muito sucesso. E o Arduino manda, ele finaliza o seu texto falando, eu espero que eles fiquem bem. Racionalidade mesmo só com shitcoin. Eu não sei se eu concordo não, Rodrigo. Sei não, né? Fica aí de piadinha aí, né? Eu não concordo muito com isso. Bom, indo para os finalmentes aqui, ó. Indo para os finalmentes. Atari. Inclusive é dela que eu vou abrir as apostas hoje, né? A pergunta é, Luna é centralizada ou descentralizada? Isso faz muita diferença. É descentralizada, André Julião. É descentralizada, né? É descentralizada. Mas, cara, a flutuação de mercado pode destruir o protocolo do dia pra noite. Mas ela é descentralizada. Vamos lá, Atari. Cara, a gente tinha visto aqui há um tempo atrás, a gente já tinha falado da Atari, que estava lançando um token, que ia fazer um protocolo, um metaverso, um monte de coisa, em parceria com uma empresa cripto. A gente viu isso aqui na live no ano passado, né? Bom, a Atari veio a público, fez um disclaimer falando que a Atari não tem mais interesse na joint venture que promovia os tokens da Atari. Todos os sites, white papers e canais de mídia neste momento são considerados não licenciados e não sancionados e estão fora do controle da Atari. Pô, deu treta feia aqui, hein? Ô, o bicho pegou lá do lado da Atari a empresa que eles estavam trampando junto. Cara, a empresa faz uma parceria, lança token, site, bomba
pampa o valor do token absurdamente, porque era o token oficial da Atari. E de repente chega a Atari e fala assim: ah, a nossa joint venture não continua. Aliás, a gente não tem mais interesse nessa joint venture, a gente tá fora. E tudo que tá aqui que era Atari é considerado agora material não licenciado da Atari. Sabe o que aconteceu com o token? Morreu 25%. É lógico, pô, se o token é Atari, Atari sai do jogo, isso é um puta de um risco. Pô, grandes marcas que se juntam a empresas cripto pra fazer lançamento, aí os caras têm uma treta lá e vira e fala: ó, tô fora. E aí? Derrubaram o avião do River Raid. É, pois é, cara. F total por conta disso. Por conta da piada de... Pô, essa foi tensa, essa foi tensa, tensa. Eu vou aqui, o token chama Atri. Eu vou abrir já. A gente vê a variação do Atri amanhã, próxima live. Aqui que eu apertei tudo que foi tecla aqui, menos a que eu queria. Atri, estará positiva ou negativa na live de amanhã? Deu game over. Boa também. Boa, mataram o Kibert. Derrubaram o avião do River Raid. Atropelaram a galinha do Freeway. Nossa, mano. Deu pitfall. Caiu no pântano. Comido pelo jacaré do pitfall. Né? Boa, mano. Mas olha que F, cara. Eu chego até dó de quem foi comprar token da Atari, crente que a Atari tava entrando no mundo. Aí a Atari falou que vai fazer o seguinte, mas olha só, não é que tá tudo horrivelmente destruído. A Atari falou que tirou um snapshot ontem, às 6 da tarde, de todos os detentores de tokens Atri. A Atari vai lançar uma nova plataforma por conta própria e vai permitir a galera fazer swap do token Atri para o novo token da Atari. Então, ó, os caras falaram, ó, a gente já fez... qualquer token adquirido depois do snapshot não será elegível a troca dos tokens. Mas eles não deram nenhum plano para dizer: ah, vai ser nos próximos 6 meses. Não sei, cara. Não sabemos. É, então, assim, vai ter. Eles dizem que vão continuar com o processo. Aí vão desenvolver, mas tudo por conta própria. Tá, então... Assim, se você está sendo pego por esta notícia e você, por acaso, curte Atari, tinha token da Atri, caiu. Mas, cara, você tem uma oportunidade, não sabemos, mas você tem uma oportunidade de não perder essa shitcoin totalmente. Perder esses 25% dela, né, que caiu. Já tá cagado, espera. Né, você já tá com uma shitcoin. Cara, você já tem uma shitcoin na sua wallet. Já tem uma shitcoin na sua wallet. Sabe o que você faz com ela? Guarda. Prêmio, né? Se um dia os caras lançarem alguma coisa, você vai lá e troca. Né? De repente você consegue pegar um joguinho. Não sei. Sei lá, né? Ninguém fala o que é. Na dúvida, fica com ela. Já ferrou mesmo, né? Já ferrou? comentar sobre NFTs do Haribo. Tem algum NFT específico que tá no Haribo, Rodrigo? Ou você tá falando da plataforma? A plataforma da Haribo é uma plataforma interessante. Falei dela ontem, inclusive, né? Falamos de Haribo ontem. Aqui. Que a própria People Pleaser sugere a Haribo ou a Foundation como uma plataforma em substituição, concorrente aí da OpenSea, para você poder lançar seus NFTs.
Inclusive, o Dr. Balotin lançou seu perfil na Foundation e aparentemente, eu não tenho certeza, eu não vi a resposta lá, se ele foi convidado, se ele conseguiu invite para a Foundation ou se ele só fez inscrição lá direto, porque ele tava com um probleminha lá que estavam querendo cobrar ele 200 pila, $200 lá em fee, mas eu não, eu não vi, eu não sei do que se trata esse fee. Eu imagino só que esse fee pudesse ser, de repente, para eles colocarem a sua galeria, porque todos esses sites, eles publicam a sua galeria, que é o seu smart contract para os seus NFTs no blockchain, né? A sua galeria. E esse fee para a galeria de mais ou menos $200, eu acho que é compatível com o fee para fazer o deploy da galeria do Ethereum on-chain. Parece ser... é compatível, tá? O valor é compatível. Mas eu não tenho certeza. Ele disse... E aí ele trouxe o seguinte. Ele falou, não, eu só fiz o cadastro lá e veio esse e-mail. E parece que não é dos caras. Aí tem um problema mais sério. Se você só faz a inscrição e recebe um e-mail dizendo que para ter sua galeria você vai ter que pagar 200 pau de fee pros caras e não é da Foundation, cara, ou esses caras foram hackeados ou tem alguém lá, alguém interno implementou um sistema que captura o e-mail e responde, né, imediatamente. O sistema lá tá, né, alguém interno lá, tá hackeado de qualquer forma, né, ou externamente ou internamente. Não sei se é esse o caso. Porque o que eu sei, todas as galerias, todos os sites, para fazer deploy da sua galeria, ele cobra um fee. E aí esse fee, esse fee, ele diz, não colocou e-mail no sistema. Só se inscreveu direto e não colocou e-mail no sistema da Foundation. É aí, é estranho, né? Como que os caras tinham seu e-mail? Como que você só se cadastra na plataforma e você recebe um e-mail? Eu não sei, eu não tenho cadastro na Foundation. Eu tenho que fazer o cadastro lá para entender qual que é o processo. Ele falou, o que me engatilhou foi o fato de vir um link de uma plataforma, ter um e-mail de um domínio que supostamente não é deles. Pegaram, acho, quando verificou o Instagram. Estranho, cara. É estranho mesmo. Nunca clique em links de e-mails. Eu não sei. Eu sei que existe um procedimento padrão das plataformas que é para fazer deploy da sua galeria, cobra o fee e transação do Ethereum. E esse é mais ou menos o preço, é compatível. É só isso, é fee, é compatível. Mas, putz, tem um monte de coisa. Tinha que olhar a transação em si no MetaMask, se é para pagamento de fee ou se esse valor está indo para alguma wallet. Tem Ether. E aí é caro mesmo. Tem que olhar mesmo. Tem que olhar. Mas de qualquer forma, a gente falou ontem da Foundation, falou da Haribo, né, sobre essas plataformas aí. Sobre, aqui indo para os finalmente, só indo para os penúltimo assunto, só indo pro, mesmo para o finalmente, fazendo um link com o que o Thiago Caminha falou há pouco sobre a visão dele do universo cripto. Né? Na visão do Thiago, se você quer ter uma carteira de dividendos, é um perfil. Se você quer ter cripto para poder ter liberdade em relação ao sistema financeiro tradicional, liberdade em relação ao monitoramento massivo e controle impostos pelos governos, é outro perfil. Certo, a gente sabe que são perfis diferentes de pessoas. E aí o André Cronje, que é um cara que trabalhou na Iron Finance, ele foi advisor da Phantom. E aí, no mês passado, a gente viu tanto o André Cronje quanto o outro cara que trabalhava junto com ele, eles simplesmente abandonaram o universo cripto, putaços. Elas ficaram pá, saíram fora, apagaram o perfil do Twitter, caiu o preço de uma porrada de cripto, caiu da Phantom, caiu... O cara nem era da Phantom já fazia mais de ano, né? Não tinha nada. Viu o pessoal da Phantom a público falar, não, mas, cara, esse cara não faz parte da Phantom já faz um ano, que vocês estão malucos, que vocês... Pra vocês verem que eu falo, cara,
A mesma. A galera no universo cripto tem a mesma maturidade emocional de uma criança de 12 anos jogando videogame. É essa a maturidade emocional desse povo, né? A gente já viu isso acontecer o tempo todo, a gente vê isso acontecer. Mas saiu o André Cronje, ficou pá com a comunidade, soltou os cachorros lá, falou um monte, fechou as contas, Twitter, fechou tudo que foi conta e falou, mas não quero mais saber desse mundo, tô fora. Parecido com o que aconteceu lá com o fundador da Doge. E também, puta, mano, saiu jogando tudo pro alto, né? Criança de 12 anos jogando videogame, euzinho. Pois é, conheço esse povo, Balducas, conheço. Aí, né, foi o Cronje e o Anton Neal, né? A gente viu esse tweet deles aqui, ó. Lembra, a gente viu aqui na live. O André e eu decidimos nos fechando nosso capítulo contribuindo com o universo DeFi Crypto. Tem cerca de 25 apps que a gente tá terminando em 3 de abril para lá. E pau, e saiu, né? Os trabalhos mais notáveis deles, Chainlist, Earn Finance e uma porra multi-chain e tal. E ele falou, a gente não tá saindo do Building DeFi Sucks. Não tá dando um rage quit aqui. É, mas a gente tá de saco cheio. Obrigado pra todo mundo. Saímos fora. O André ficou mais puto. Ele já fechou as contas nas redes sociais. Isso é o putão. Isso é o putaço. Né? Isso é o pá. Bom. André Cronje volta. No Medium. Diz que foi um momento. Né? Ele até termina o artigo dele, né? Falando assim, cripto tá morta. Vida longa cripto. Por quê? Olha só o que ele coloca. Ele coloca. Assim, ó, a cultura cripto acabou com o ethos do universo cripto. Né? Ele falou que essa cultura... Ele desdenha. Ele falou que tem uma raiva dessa cultura cripto que fez, se construiu. Mas ele ama o ethos do mundo cripto. Ele fala assim, ó, a cultura cripto, ela prioriza a riqueza, o enriquecimento, o ego, o endeusamento dos caras. E ela suprimiu os princípios que a gente defende tanto, da soberania, dos seus direitos de autossoberania, a autocustódia, o autoempoderamento frente ao sistema financeiro tradicional e aos governos que nos impõem uma porrada de coisa, a opressão que a gente sofre o tempo todo por governos. A galera da cultura cripto é maluca. Só que o ethos desse universo cripto é ele que move uma grande parcela os evangelistas maximalistas desse meio. Esse cara provavelmente ele ficou pá com algumas decisões só em matéria, provavelmente, tô tirando da minha cabeça, provavelmente houveram discussões aí em relação a enriquecimento rápido, decisões que deveriam ser tomadas ou em prol de segurança ou em prol de enriquecimento. Ele talvez, não tô defendendo, não tenho ideia se aconteceu isso, mas talvez possa ter acontecido alguma decisão ter caminhado em direção ao enriquecimento, deixando pontos de segurança importantes de lado. E aí o cara, de repente, ficou pá e pulou fora. Para quem quiser ler, tá aqui o texto que ele escreveu. Né? Falou que gosta do meio e tal. Foi um meizinho fora, né? É todo mundo que fica fora das redes sociais, fica um mês, né? Depois volta. Não é assim que funciona. Ah, tira um meizinho aí e depois volta, né? Ele voltou com esse texto, não é um texto longo, texto de 2 minutos de leitura. Só que tem uma coisa que ele fala aqui que eu discordo absolutamente. Ele fala que isso só vai ser resolvido com regulação. Talvez, eu não sei.
Ele falou assim, ó, não como um mecanismo para prevenir, mas como um mecanismo para proteger. Eu não sei se ele tá tão pá com o negócio. Ele falou assim, quer saber? Quero mesmo que venha a regulação e ferre vocês todos. Todos. Ferra todo mundo. Aí. Porque só quem tem o ethos cripto vai continuar com essa, ao invés dessa palhaçada que essa galera tá fazendo. Sabe? Quando o cara tá pá, eu acho que ele pode estar nessa linha. Eu discordo, eu acho que a regulação não é momento de regulação. É, hoje, inclusive, está sendo votada a regulação no Brasil. Eu acho que ela ainda é extremamente prejudicial, ela não está clara, ela é abrangente, ela dá margem à interpretação, dá margem a pagamento de propina, dá margem a privilégios, a privilegiar somente os amigos de quem tem dinheiro, do rei, a galera que está lá em cima, né, a galera que tem poder. Eu acho que esses caras, eles vão ser muito privilegiados com a regulação que está sendo votada no Brasil. Mas eu tô tentando interpretar do ponto de vista de alguém que tá pá, e que eu concordo parcialmente, o nosso mercado, ele é muito separado em quem, eu sou cripto, eu tô no mundo cripto. Mas tá só pela, né, não é pelo motivo que a gente considera certo, ele considera certo também, tudo depende do referencial, né, pessoas diferentes, experiências diferentes, motivos e motivações diferentes. Eu entendo, eu compreendo. E esse outro grupo que fica rico muito fácil, escama aí, levanta muita grana, tá, eu entendo a existência deles, né? É opção nossa participar de um lado ou participar do outro. Assim como foi uma opção minha, por exemplo, sair do mundo do Black Hat e vir pro White Hat, né? Trabalhar. É opção, você faz escolhas na sua vida, né? Então, assim, eu entendo. Eu não fico pá porque eu entendo e faz parte do jogo a existência desses grupos que estão lá no oba-oba. E tudo bem. Eu entendo que tem uma razão deles existirem também, né? Eu acho que tem uma razão de existir. Mas eu não concordo que a regulação vem regulação aí, ferra todo mundo e aí quem tem o ethos do mundo cripto fica. Não sei se é por aí. Eu fico meio na dúvida. Eu não sei se é por aí. Né? O Pantheon mandou ali, ó. Eu acho que isso é uma cultura humana em qualquer ambiente. Acho aproveitadores, querem ficar ricos e tal. Regulação cria ineficiências. Concordo, André. Eu acho que ele prefere o underground raiz. Pode ser, Pantheon. É assim, o cara que prefere o underground raiz, ele tem ojeriza a esse... Cara, ó, é o que a gente... Putz, cara, quando eu era pivete, quando eu era moleque, andava lá com os punks lá, cara. Porra, mano, os caras tinham punk de boutique, mano. E os caras iam lá tretar com os caras que era punk de boutique. Os caras ficavam pá. Puta, mano, o cara lá no movimento. O cara tá lá fazendo o trampo dele sério, dentro do movimento, dentro da ideologia dele e tudo. Aí vem os caras pagar de gatinho de punk de boutique, cara. Porra, aí vem os punk de boutique, os caras ficavam putaço, é óbvio. Né? Mas assim acontece tanto na disputa política. Quanto mais um lado você tá, menos você aceita a existência da pessoa que tá do outro lado. Às vezes você não aceita a pessoa que tá do seu lado, né? Então... Entendendo que essa condição humana, a psique humana, ela é bizarra, quebrada, não funciona. Descia a porrada dos punks, descia, cara. Não, eu não descia a porrada de ninguém, eu sou da paz. Né? Mas eu vi muita coisa. E aí, cara, porra, mano. Cara, eu não era punk, eu nunca, eu não era punk. Tô falando que eu andava com os punks lá. Andava com os punks, eu era um metalzinho que era aceito dentro de uma comunidade punk muito específica. Eu era suportado pelos punks, tá? Por razões especiais, né? Eu tinha um punk que namorava a irmã de um baita de um brother meu, que era do metal também. E a gente sempre ia pros rolês junto.
E aí a gente ia pros rolês com ela e com os punks, e aí, pô, os caras eram mó gente boa, né? Então, a gente era os únicos metal que éramos tolerados pela Caos Punk lá na Zona Sul, de São Paulo, né? Pela Caos Punk lá na Zona Sul. Então a gente dava muito rolê com os punks. Dava muito, muito rolê com os punks, né? Durante muito tempo. Você não tinha altura pra isso. Se liga aí, mané. Qual é, ô? Qual é? Então, cara, toquei muito boteco punk, tomei muita breja com os punks, foi pra muita. Puta, dava muito rolê. Muito rolê. Só pedia sua identidade pra entrar. Que isso, mano? Que isso? Você já não pedia identidade já naquela época, já. Né? Já era um ser idoso, já era cringe. Já era cringe. É, era com a galera da Caos mesmo, virar. Conheço todo mundo lá. Né, galera daquela da época. Anos 90, né, mano? Estamos falando aí anos 90. Anos 90. Então, putz, meu. Mas é a mesma coisa, é a mesma coisa. Esse cara, de repente, é um cara cripto raiz. E ele tá vendo os cripto de boutique. E aí ele tá pá. Por isso que eu falei, eu compreendo. Eu compreendo. É que como eu meio que desisti da vida, assim, eu já, né, tô, tipo, tô que eu foda-se, mano, se dane, né, tá, existe, vai, né, porque vai sobrar pra mim de alguma maneira, eu vou me dar mal e vai dar errado. Então, assim, vai indo, né, deixa quieto lá. Mas ó, os extremos são ruins, né, eu acho que, eu já falei aqui na live, acho que mais de uma vez. Eu acho muito importante você conhecer os extremos. Você vivenciar os extremos. Eu acho muito importante. Porque só a partir do momento em que você conhece as duas pontas, você vai entender qual o caminho mais balanceado para você seguir. E você vai ter toda a liberdade para seguir o seu caminho e para um lado, para o outro, dependendo do momento, né? Da circunstância e a tua vida me segue. O problema é quando você se loca numa ponta só e você não tem a mínima ideia do que tá acontecendo do outro lado. Você apenas supõe, porque as suas suposições, elas vêm dentro de uma bolha que é amplificada pelas redes sociais, que toda informação que chega dentro da bolha, ela é absolutamente distorcida. Aí, meu amigo, você está lascado. Você está lascado, né? Porque você tem conhecimento de uma parte da informação, não da informação. Aí você se lascou, cara. Aí você se lascou. Então, é melhor que tenha conhecimento do todo. Só que para ter conhecimento do todo, você tem que ter se manter livre o suficiente para poder circular por todos os ambientes e consumir informação de todos os ambientes, informação real, porque se te falarem, essa informação vai chegar com viés. Eu, particularmente, prefiro ver e tentar tirar a informação dos meus próprios olhos, para tentar diminuir. Já basta o meu viés. São tantas vozes na minha cabeça, né, que eu tenho que lidar o tempo todo, já basta o meu viés. Então, eu prefiro eu examinar a informação por conta própria. Por isso você tem que olhar com os próprios olhos, na minha visão. Tem gente que aprende através da experiência dos outros. Tem gente que aprende através do que os outros falam. Tem pessoas que aprendem através da própria experiência, né? São os três métodos de aprendizagem. Já brinquei aqui, até falei, né? Foi quando eu estudei na psicologia um ano lá, eu aprendi isso. Tem uma coisa que eu aprendi foi isso, né? Então, cara, eu só não concordo parcialmente com o que ele fala, compreendo o fato dele estar tá puto se ele pôr essa parte da riqueza, onde ele separa cultura cripto e o ethos cripto. O que ele chama de cultura cripto e ethos cripto, eu já vou traduzir para minha realidade. Cripto raiz e cripto de boutique. Pronto. Fica mais claro, não tem que dar explicação, já tá super simples.
É cripto raiz e cripto de boutique. É ponto, né? Tem gente, os mais maximalistas, falam, é Bitcoin only, cripto nem existe. Eu falo, aí eu já entro na discussão e falo, orra, como cripto não existe, cara? Todo mundo cripto antes do Bitcoin existir. E aí, que porra é essa? Né? Então, assim, cripto existe sim, existem muitas inovações acontecendo nesse ecossistema, nesse ambiente. Só que a gente só consegue ver se a gente tirar essa carga ideológica de religião, ideologia, porque olha só que coisa louca, vou até filosofar, vou mais longe aqui. Você é realmente livre se você ficar preso dentro de uma ideologia? Eu acho que você fica escravizado. E você não estiver aberto a outras informações, outros ecossistemas, outros relacionamentos, outras sociedades, outras interações, você está escravizado. Tá? A gente já tem viés suficiente só pelo fato de estarmos vivos. Temos as nossas experiências de vida, cada um tem a sua jornada, cada um tem as suas experiências, os seus vieses. Mas, se você falar, minha ideologia é pela liberdade, porque eu sou não sei o quê. Você é mesmo livre? Você é mesmo livre? Tem certeza? Terá? Né? Será que tu é mesmo livre? Tá brigando pela liberdade, talvez parcialmente? Né? Free yourself, cara. Free yourself. Vai dar uma meditada, né? Vai dar uma meditada. Bom, e pra finalizar... Olha lá. Sim, eu sou livre. No meu mundo fechado, onde meu pensamento pode alcançar. A voz da sabedoria, SecBRL, mandou aí a voz da sabedoria. No meu mundo fechado... Quem é você que ousa dizer que eu não sou livre aqui dentro desse meu cubículo fechado entre quatro paredes, onde o meu pensamento consegue alcançar e não consegue ir além? Quem é você pra dizer que eu não sou livre aqui dentro? Pois é, cada um tem a liberdade que almeja, né? Tem gente que prefere ter uma liberdade meio limitada, digamos assim. Pois é. Né? Ó. O problema, o Balotin mandou aí uma coisa muito boa. O problema da discussão sobre liberdade é que ela deveria ser peraí. O problema da discussão sobre a liberdade é que ela deveria ser filosófica e não política. Não é? Tá certíssimo. É isso aí. Olha lá, SC nos dando uma aula também sobre taxa, impostos e filosofia. É isso aí, SecBRL. É por aí. O Blake mandou ali em inglês, ó. O Blake esbanjando seu inglês ali, ó. None are more hopelessly enslaved than those who falsely believe that they are free. Nada é mais falso do que aquele que acredita que é livre. Basicamente isso, né? Nada é mais escravizado do que aquele que falsamente acredita que ele é livre. É isso aí, Blake. Concordo com isso também. Bom, e para quem quer, vamos falar de NFTs, só pra gente fechar. Voltei. Errei os botão tudo aqui. Mano, apertei tudo. Apertei o botão, fechei a live. Abri a live. Voltei. Consegui. Nossa, mano. Errei os botão tudo. Voltei, não é pra fechar, é a última. Teve um lançamento ontem, só pra fechar. Vou até trocar a música aqui agora. Vê uma música mais. Pode ser essa, beleza. Teve um lançamento ontem dos Moonbirds NFT. Os caras levantaram. Fechou ontem, né? Os caras levantaram 280 milhões de dólares em 2 dias. Tá? É um drop de umas corujinhas aí, que são usadas como profile.
Os valores aí, eu achei os valores meio salgados, saca? Tipo, cara, tinham 7.875 NFTs à venda. Aproximadamente, né, uma grande parcela deles aí foi vendida a 2.5 Ether de preço base. E 2 mil deles foi vendido aí com preço começando a 97 Ethers. Vendeu tudo, praticamente, né? Vendeu muito. Alto, né? Olha lá. Mas, você fala, poxa, mas os caras conseguiu, é fácil. Então, a pessoa por trás desse lançamento é um cara aí que, putz, mano, investidor famoso, True Ventures, né? Ele já tem um programa chamado Proof, é um podcast chamado Modern Finance. O cara tem, cara, uma horda de seguidores, né? Diz que tem investimentos aí, né? Foi sócio da Google Ventures, investiu na Ripple, investiu no... uma porrada de coisa aí, que mais? Tem perfil do cara aí. E esse maluco aí, ele fez um drop de NFTs, cara. Começando a 2.5 Ether. E aí, é da bolha dos NFTs, né? Pois é, justamente. Manuel, até amanhã, Manuel. Eu tô encerrando aqui também. Tá, mais 10 minutinhos, tô indo pro final. Eu só queria mostrar pra vocês que sim, é possível você ter sucesso. Desde que você esteja nos grupos certos, né? Esse cara tinha um programa. Esse cara era famosão. Porrada aí de seguidores, né? Fala sobre NFT. Entrevistava a galera famosona dos NFTs e tudo. E lançou o projeto. Lançou o projeto, meu amigo. Lançou o projeto, vendeu igual água. Né? É possível ter sucesso se você já tem sucesso, né? É possível, tá aí uma prova. É uma prova, né? Teve aqui o Moonbirds, o 7963, vendeu por 135 Ether. Então a próxima sensação aí serão as corujinhas. Quem tinha mutante, quem tinha macaco, já fica defasado aí, porque, cara, já tá indo na cola aí das corujinhas. Né? A sensação de que é possível você ter sucesso desde que você tenha sucesso. É por aí. Esse é o caminho. Né? Mas é, cara, e tá aí, foi vendido. O que eu vou falar? Essa é a realidade do nosso universo. Esses caras aqui é o que eu chamo de cripto de boutique. Né? É cripto de boutique, eu fazer o quê, cara? Né? Uai. Né? Eu não sei, mesmo se eu tivesse essa grana, eu compraria. Mas... tá aí, essa é a realidade do mercado. Tem um mercado maluco que acontece aí fora, absolutamente maluco. E esse tipo de realidade acontece mais do que a gente imagina. O que a gente espera. Sei lá quais são suas expectativas, né? Mas é um mercado que, cara... O doutor Balogio vai lançar, vou lançar cripto de boteco. Vai ser capivara e pronto. Cara, capivara, Balotim, já tá aprovado. Chama uma delas de Jorge, por favor. Por favor. É nosso sonho aqui ter uma capivara, o nome dela vai ser Jorge. A gente já nomeou diversos bichos que a gente teria no rancho, né? E a capivara... capivara se chamaria Jorge, né? O coelho se chamaria Leão Nelson. Capivara Jorge, mano, já tem aqui. Capivara Jorge e o Leão Nelson, que seria o nosso coelho, né? Então a gente já tem vários bichos. Aí a fauna do Bloco Verso ajudou a trazer outros nomes de bicho também, né? Você sabe o que vai acontecer no Instagram? Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Instagram só tem rato e pato, mano. Por causa da Daniele Morales. Ela não para de me mandar rato e pato. O tempo todo, né? Os patos, é, né? Depois que eu mostrei pra ela um perfil de um cara que tem dois patos. Eu não sei se ela começou a mandar foto de pato porque ela gosta de pato ou por causa do cara que ela pegou o perfil do cara.
Era um cara bombadão lá, dono de dois patos lá, e por causa do cara, ela tá mandando os patos. Que ela fica vendo o perfil, só vê pato no perfil do cara, e fica me mandando perfil de pato agora. Deve ser stalker do cara lá, do grego lá. Sei lá. Certeza. E gaivota, e gaivota. E gaivota porque são seres assassinos, principalmente as gaivotas que a gente viu aqui na Finlândia, né? E, mano, o que que é aquilo? É que, mano, sem brincadeira, se for atacado por uma gaivota daquela, não vai sobrar nada de você. São uns monstros pré-históricos, só falta ter dente na gaivota. A gaivota, a ponta do bico é vermelha, só de tanto bicho que ela mata. Já fica vermelho de sangue direto. Aí acho que impregnou, mutou e ficou assim. Pois é. Bom, galera. Então tá aí, fiquem com a notícia. Tem mais um lançamento. Pra quem gosta desses lançamentos aí, tem gente que curte, tem gente que curte. E nada contra. Você pode colecionar o que você quiser, né? Não é o meu tipo de coleção. Não é o meu tipo de coleção. É, eu colecionava tampinha de garrafa. Tipo, não é o tipo de coleção que eu faria. Coleção aqui onde 2,5 éter por cada bichinho. Mas também eu não sou multimilionário do Ether desde lá do lançamento, né? Então, assim, talvez se fosse dinheiro. Se 2,5 Ether para mim fosse dinheiro de pinga, não é minha realidade. Se fosse dinheiro de pinga, talvez eu ostentasse e falar, ah, eu peguei mais um aqui porque. Ah, peguei uns três. Ah, entrei e peguei uns três, né? Mas não é meu tipo essa aí, não. Mas tá aí. Teve mais um lançamento, então, Moonbirds. Chega ao mercado oficialmente. Os assets estão listados na OpenSea, tá? Esse aqui é o Moonbird Zero. E, ó, só estão oferecendo aqui 12 Ether por ele, hein? Não é nem muito, né? Mas o Luke tá oferecendo 0,0002. O Luke vai pagar 30 dólar de taxa. Numa dessa, né? Tipo, é 30, 60 dólar aqui só pra fazer uma transação de 0,0002 Ether. Né? É, parece que não tem muito mais o que fazer com Ether, né? Os caras tão. Tá mintado em Poly? Poly? Não, tá, acho que tá mintado no Ethereum mesmo. Não é? Ó, vamos ver o endereço. Cadê? Detalhes. É Ethereum, ó, blockchain de Ethereum mesmo. É. Ah, Polygon. Se é Polygon, não, tá no Ethereum mesmo. Ah, você acha, Balotinho? Os caras botam aqui o preço base do negócio é 2,5 Ether. Mano, não é. Não, esse cara não ia botar na Polygon, saca? O cara não ia botar 2,5 Ether. Ah, vou fazer na Polygon. Esses caras vão fazer tudo no Ethereum. Aquela coisa glamourizada. Né, de boutique mesmo. De boutique. Né? Ah, é que eles aceitam, né? Esse WTH aqui eu acho que é. Até pode ser da Polygon, eles aceitam, né? Não, não tem listing. Mas tem aqui. Ó, tá aqui os bichinhos, ó. Esse aqui, ó. É 20 Ether. Esse aqui tá vendendo por 1,1. Esse é a 13. E mais, ó. 13, 16, Ether, 33. Ah, não, foi uma oferta que fizeram aqui, ó. Não tá sendo, não tá à venda. Fizeram uma oferta de 33. E por aí vai. São 10 mil bichinhos aqui, se eu pouco me engano, né? São 10 mil. Tá aí. Arrematou por quanto? Será que tem aqui? Não, foi só mintado. Tá nessa Spielberg Art Gallery. Vamos ver o que tem na Spielberg Art Gallery. O que que essa Art Gallery comprou? Ó, os caras têm 55 itens. Essas Spielberg Art Gallery New York. Cara, quem comprou foi uma galeria de arte de Nova York. O que que eles têm na galeria deles? Eles têm esse belo. Essa. Porra, mano. Essa bela planta base. Por 1,85, mano. Esse belíssimo fundo azul, Windows, tela azul do Windows. A inversa.
Porra, não, essas aqui foi foda, cara. Na boa, essa aqui me pegou de jeito. Eu não tava esperando. Eu não tava esperando. Eu podia conviver, ó, com isso, essa aqui, essa, mas porra, mano, essas duas aqui, 1,85, essa aqui me pegou, cara. Essa aqui me pegou. Porra, cara. Olha só, é plano, mano. O cara fez variações de planta base, cara. Variações de planta, é isso mesmo que eu tô vendo. É uma arte generativa, é um commission. Maluco, cada trabalho tem uma série de que determinam um layout e cor para o plano, cara. Porra, mano, é arte, é arte, é arte. É que eu não compreendo. Eu não compreendo essa arte aqui, me desculpa. Tem bastante dessa arte. Eu não. Eu. Cara, essa aqui me pegou, cara. Eu não tava esperando. Eu não tava esperando. Sério. É sério. Foi mal aí. Foi mal. Eu não tava esperando. E a galeria de arte Spielberg de New York tem duas. Pô, cara, o resto até consigo, saca? Ó, proof. Ô, o cara tem uns aqui que ainda não saiu. Será Proof Collective? Será que são os. Vai virar a coruja? Vai mintar qual? Tem Mi Beats. Ah, não, é Moonbird só, né? Então Proof Collection é outra coisa. Ah, os caras têm bastante coisa. Tem bastante coisa. Run. Não, mano, o que é isso aqui? Não, pera aí, essa aqui tem que ver. Essa aqui eu vou ter que abrir. Tá delistado. Abre? Não, cara. Que foi isso? Mano. É. Não adianta, não adianta. Eu vou passar nervoso. É poser. Não tem macaco chiba, é poser, né? Ah, é de boutique, né? Ah, ó, pegaram o Stoner Cats. Pegou o Stoner Cat. Não tem macaco Shiba, não tem macaco Shiba. Tem macaco Shiba. Ó, essa aqui, ó, uma planta. Vamos falar assim, putz, ó. Aqui eu tô vendo um trabalho. Aqui eu tô vendo um trampo. Vamos combinar? Dentro de um metaverso, ou pessoa para desenhar essa paradinha aqui. Vamos combinar que aqui perdeu um tempinho, né, para montar essa planta. Vamos combinar? Aqui, ô, orra. Mas não, essa aqui, o preço atual é 70,77 Ether. O preço dessa aqui é 1,85. Eu tenho dificuldade para compreender esse tipo de arte. Não é fácil para mim, não é fácil, não é fácil. Peço desculpas aí. Peço desculpas aí. Mas, pô, cara. Bom, então encerrando, vamos pro nosso sorteio, né? Vamos pro nosso sorteio. A planta mais barata da internet. Pois é, ó, quem tiver desenhando uma casa aí, pode ir lá e já adquirir planta pronta. Planta pronta. O projeto veio pronto, tá barato, né? Porra, olha só. Tá lá, cara. Tipo assim, isso aqui é um cômodo. Essa planta aqui, ela tem uma parede. O que você faz? Você vai fechar alguém dentro desse quarto? Desse espaço? Deve ser, né? Vou postar nos projetos SolidWorks. Pois é, Welber. Me parece que. Parece que tá, esse mundo aceita tudo. Né? Esse universo aceita tudo. É muito louco. É muito louco. Mas, bom. Tá aí. Corredores secretos para esconder produtos ilícitos e corpos, né, King?
E corpos. Foi, Decrypt, foi. Foi. E 1.85 Ether pra você ter ele. Ninharia. Ninharia, tá aí. Né? Super artistas. Mas assim, eu até reconheço uns tipos, mas tem uns tipos que eu não consigo assimilar ainda. Acho, não sei se ela é muito contemporânea. Eu sou cringe, né? Então, é, tem que entender. Eu sou cringe, sou tiozão, né? Então precisa entender aí que sou cringe e tal. É difícil pra mim compreender alguns tipos de arte. Alguns tipos de arte. Alguns eu compreendo bem. Agora outros. Pô, mano. Acho que falta a droga pra entender. Pode ser, King. Pode ser. Talvez o meu erro tenha sido parar com álcool, né? Tenha sido parar com álcool. Talvez. Ou usar drogas fortes, né? Pode ser. Talvez esse tenha sido o meu erro. Vai saber, né? Vai saber. Ah, pô. Seguinte. Chegamos ao final da nossa live com o nosso tradicional sorteio de Satoshis. Entonces, são os últimos instantes para que você possa aí digitar Satoshitos no chat e participar dos sorteios de Satoshis que acontecerá nos próximos segundos. É agora. Agora é a hora. Satoshitos no chat. Satoshitos. Para participar do sorteio. Vou pôr o relógio aqui. Vou esperar o relógio. Vai. Ó, tô dando tempo. Aí, você tá longe do celular, tá só escutando? Volta pro celular e digita Satoshitos. Que mané Shibitos. Tá banida, Dani. Pois é. Galera que tá no chat escutando aí, últimos instantes. Satoshitos no chat. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador de hoje? BBG Trade de novo! Mas de novo, meu amigo. Que isso, cara? O cara vai levar todos os Satoshi só pra ele, mano. Não é possível. DBG tá no chat. Ó, assim que acabar a música do Ayrton Senna, vai entrar aqui, ó. Ó lá. Relógio tocando. Quero auditoria. Relógio tá tocando. E aí? Onde está DBG Trade? Vai fazer igual o Manuel Belém ontem. Pois é. Ó a contagem regressiva. Já tá negativa a contagem regressiva aí. É 3. É 2. É. Parou. Ah, voltou. Apareceu antes. TBG apareceu. Agora hoje foi. Investimentos com retorno. Mas os caras mandam na curva, mano. Nos 45, no último instante. TBG, eu vou te mandar aqui. Obrigado pela participação. Quase, cara. Quase, TVG. Eu vou te passar aqui no chat. Já aqui pra você resgatar o seu prêmio. Parabéns, cara. Que sorte, mano. De novo, é brincadeira, velho. Que isso, mano. Tô mandando. Audita o sorteio. Auditar? Os caras tão me hackeando aqui, mano. Não é possível. É de brincadeira, cara. Cadê aqui, ó? TBG, já sabe, DM. Olha lá. O cara já manda, já sabe, DM. Já nem dá muita informação aí, porque a SEC tá no chat, né? TBG, já te mandei no chat. Vou mandar pra você também aqui os seus bloquitos. Mano, é muito rabudo, cara. Muito sortudo, como que pode? Saudades de ganhar uns satoshis. É, eu também, cara. 2.214 satoshi vezes... 2.214 satoshis vezes 2 te dá direito a 4.428 bloquitos. TVG 2007 já foram creditados na sua conta neste exato momento. 24 horas. Voltou a era dos sorteagos? Pois é, cara. Cadê os sorteagos aí, ó? BTT, Thiago Sass. Teve uma época que era só Thiago, cara.
Era só Thiago. Mas, cara, TPG 2000 sats por 47 octilhões em 24 horas de retorno. É muito rápido esse retorno aí, né? Olha lá, olha lá a SEC lá. Eu também sei, viu, senhor WB? Olha lá, olha lá. A SEC tá de olho, a SEC tá de olho aí. Ô, SEC, vai tomar conta do seu primo lá, que tá tendo uma crise existencial e tá querendo trocar termo, que até o Congresso americano veio na cola da SEC agora. Os caras foram tão longe, falamos disso no início da live hoje, é que o senhor SEC devia tá na live aí do vizinho, né, e ó, tava taxando os outros por aí, ao invés de estar aqui na live, né. Então, teu primo tá sendo taxado nos Estados Unidos, pelo Congresso americano. E bem feito, bem feito. Fica de gracinha aí. A era dos Túlios nunca chega. É, Tuco, pô, fiquei até com dó agora, cara. Uma hora chega. Então, galera, tenho que dar conta das minhas tretas aqui também, que eu já tô atrasado, tenho um monte de coisa pra fazer. Fico por aqui, agradeço aí os subs, as mensagens, os follows, a sua participação, a sua audiência. Cerquilha Baniá. Olha lá, Baniá Sec, né? Cerquilha Baniá, tá banida, Sec. Tem que ir lá tomar conta do teu primo lá, que tá sendo taxado lá nos Estados Unidos. Tá aprontando lá, né? Então é isso, galera. Fico por aqui. Obrigado pela sua audiência, pela sua participação. Amanhã tem mais, nesse mesmo bit horário, nesse mesmo bit canal, né? Se cuidem aí. Lembrem-se, estamos no final de uma pandemia, mas ela ainda existe. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Até mais. Tchau.